noites grande espectador do canal, grande leitor das Crônicas Gelo e Fogo, que está aqui nos acompanhando, obrigado por esperarem aí no chat. Grandes fiéis, Grandes né? Grandes fiéis, olha só, vocês são leais. Vocês estariam realmente na guarda real, porque vocês cumprem os votos. Todos, todos. Todos vocês que estão aí esperando, porque a gente teve problemas técnicos. É, basicamente, meu computador bugou de novo. Sim. Sim, sim. bem triste. Mas conseguimos recuperá-lo a tempo, a princípio. Ou eu espero que sim, pelo menos. Ele estava travando muito por motivo nenhum e parou de travar. Simples assim. É, mas, enfim, obrigado você aí que está acompanhando. Seja muito bem-vindo à nossa live. Seja muito bem-vindo também, Gustavo Heraldo. Muito obrigado. Grande prazer, sempre prazer. Toda hum. semana, na quinta-feira à noite. Sofro de prazeres. Porque é muito bom estar aqui, muito bom estar com vocês falando sobre as crônicas de Gelo e Fogo. Então, uma boa noite a todos. Sim, hoje vamos conversar sobre os capítulos. 13, 13 14 e 15: que é. Deixa eu ver se eu acerto. É o Tyrion 2, hum. o Catelyn 3 e o Sansa 1. Sansa 1, eu, te, eu tenho a impressão que é Tyrion 3. Eu acho Não. que é tinham 2 porque eu fui fui colocar no no, no post da comunidade hoje uhum. que é até live aí eu fui procurar e eu acho que era tiriam 2. É que o Tiro tá. já apareceu bastante, né? É, é. É, eu acho que a primeira aparição dele, na verdade, era o capítulo John, é, né? É, ah, daí tá. só tem aquele capítulo que ele dá na cara do Joffrey. Isso. Então, ah, é, então o tá certo. Dois, o Tireon 2. Katharine 3 e Sansa Sim. 1. E a Sansa, né? Que é um, uma personagem que até então não tinha tido capítulos. Uhum. A gente não tinha visto o ponto de vista dela. E já chega aqui com um capítulo bem importante pra história bem relevante. A querida Milena deve estar aí colocando já os a enquete uhum, vai por a enquete para vocês dizerem qual foi o capítulo que vocês mais curtiram aí é, dessa sessão. Eu acho que esse é meio fácil talvez? Eu acho que é meio fácil. Tem um capítulo é. que se destaca muito, né, desses três, mas não quero não quero Não quero da... É, não quero incentivar as é. pessoas, É, quero que vocês votem por livre espontânea vontade. E uma coisa que eu antes da gente começar que eu que eu tava vendo a gente deve acabar o primeiro livro, seguindo esse ritmo, na primeira semana de agosto. Hum. Fiz as contas. Ah, é? Devemos acabar. Tem 72 capítulos o primeiro tá. livro. A gente tá em 15. É, mais o prólogo, né? Mas. Uhum. São 72 capítulos. É, hoje eu tava um pouco preocupado, porque eu tava, tava lendo, daí eu coloquei o um marcador, fechei, e fui ver, nossa, tem coisas ainda. Ah, inclusive ele tá aqui, ó. Eu ia pegar e mostrar a seleção. Isso aqui até lá no, no, no grupo. No Atos, pessoal, estava mostrando as tava edições das essa capas, semana, né? né? Essa aqui apoiadores. é a, a minha edição que eu achei muito linda, na verdade. Eu gostei muito dessa capa aqui. É, eu não lembro quem falou Deixa que. vou eu eu as... mostrar aqui mais perto. Não lembro quem falou que as capas brasileiras deixam as capas gringas no, no chinelo. Porque eu, eu tinha. É, conhecia mais da outra, que é tipo uma fortaleza também. Não sei se é na muralha ou se é outra é lugar. É a muralha também, mas é uma outra outra imagem. Do mesmo do mesmo desenhista, se eu não me engano. Hum, tá. é, esse cara que faz as capas da, da, das edições de Gotch, é maravilhoso a, a, a arte dele. Ele também faz algumas capas do Brandon Sanderson, se eu não me engano. Também é o mesmo ilustrador. Mas eu achei essa muito massa, assim, porque ele tem esse fundo aqui, né? Da... Esse azul da Namor, é bonito, esse é azul escuro, é... é. E daí o paredão aqui da muralha, que no fundo você vê uma, uma montanha, algumas coisinhas. Tem várias, várias camadas, assim, sabe? Uhum. Eu achei bem bem bonito. mesmo. e atrás tem. Não, não tem muita coisa, mas é mais um complemento, né? Tem umas colinas aqui. Eu só não gosto dessa edição porque eles reduziram bastante a fonte da letra, ah, né? Sim. Pra poder o livro é, ficar menor eu e menos eu assustador. Aqui. Mas é, mas é, ela é bem, bem pequenininha. É bem pequenininha, assim. pequenininha, é. Eu até, eu até estranhei quando, eu, quando chegou o livro. que falei, nossa, ele é curto até, eu pensei que era maior. <laughs> Daí eu abri assim e falei, nossa, é uma Sim. bíblia. É, mas é. Mas é uma edição bem bonita. Essa da Suma, só a fonte mesmo que deixou a desejar. É. E eu também trouxe. E a gente tá aqui, né? Esse assim, esquema. Falei, ixi. Sim, tem mas, coisa. Mas agosto tem que estar tá OK, né, pra gente, ah, para gente sim, terminar. Sim. E aí se a gente começar o segundo livro em agosto, a gente termina ele esse ano ainda. Ah é? Faz uhum, também só. Termina esse ano. Se a gente tirar agosto de férias, daí vai terminar em janeiro do ano que vem. Tá. Mas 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 a gente pode fazer os dois primeiros livros esse ano ainda, que eu acho um tempo bem bom. É legal. Pra é ler com calma aí os livros das crônicas. É, eu também trouxe aqui, porque nesse capítulo tem várias descrições de comida. Não sei se você percebeu, nos capítulos que a gente leu hum, da hum. parte da Kathleen, depois um pouco da Sansa também. Então, a gente tem algumas descrições de Tirion também, tem um guisado de skill, ah, eu acho. Que só falava pra pôr mais pimenta. É, exato. E aí aqui tem o meu livrinho, né? Do Banquete de Gelo e Fogo. Recentemente, o George R. R. Martin postou que vai ter uma segunda edição. E automaticamente nos comentários do post dele era Cadê os Antes do Inverno? Que, enfim, <laughs> é só isso que os haters, que não são nem fãs, né? É só isso que os haters comentam. Porque você não é fã se você achou que o George R. Martin tinha parado para escrever um livro de receitas. Não, esse livro não é escrito por George R. Martin, é escrito pela Chelsea Monroe Castle e pela Sarian Leher. E é uma segunda edição que vai sair agora nos Estados Unidos e que o George Martin estava anunciando. Ele só escreveu a introdução do, do livro, que ele fala que ele gosta muito de comer. Coisa que dá para perceber. Sim. Não precisava nem ter falado. E tá também bem presente nas crônicas as descrições de comida dele. Então, enfim, realmente é um homem que aprecia boas refeições. É, apesar de ser americano, né? Que eu acho que não é a melhor comida do é. mundo. Pois é. é mas, mas o George uma Martin, exceção. ele fala nessa introdução, ele diz assim: que ele acha que os britânicos também só saíram pra conquistar os lugares do mundo porque a comida deles era muito ruim. Então eles ah, precisavam sim. de um tempero, eles precisavam de alguma coisa, que é a comida verdade. deles era ruim. Promoveram guerras porque, e, e afundaram países pra ter um pouquinho de pimenta né? E Tudo temperinho. pra comer melhor, sim. Eu, eu acho que é uma boa teoria. Uhum. Mas enfim, você quer. É, comentar alguma coisa antes da gente começar os capítulos mesmo? Não sei se tem alguma coisa pra gente ler aí do chat, participações. Tem gente falando que não é os da semana. Ih, tem gente que não Olha tá fazendo lição só. de casa. <laughs> tem que ler. E essa semana ainda? Essa semana os capítulos Ui, foram bons. A partir bom, de agora. Vai acontecendo coisas, mas. É, não tem mais capítulos fracos. Não, Agora é onde não. separa os, os meninos dos homens. Desce até o, o primeiro capítulo dessa semana, que foi o do, do Tyrion, uhum. que foi o mais tranquilo. Ele já Sim. teve informações legais ali, informações relevantes, né? Sim. Relações interessantes. Mas foi foi pegada essa semana, apareceu coisa ali. É, o que eu fico pensando é que talvez. É... É, é porque agora, justamente o que a gente falou, a gente até na, na live passada tinha achado que a gente já tinha visto todos os personagens com ponto de vista. Uhum. Mas não, agora teve o primeiro da Sansa. Então acho que agora sim a gente já conheceu todos os personagens com pontos de vista do primeiro livro, né? e acho que a partir de agora que os personagens já foram apresentados todos os capítulos dele vão realmente mover Sim. a história adiante que já é o que já estava acontecendo aqui mas acho que agora cada vez mais uhum, vai ser realmente uhum. uma porrada mesmo né do, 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 dos acontecimentos é. todo capítulo que vir vai mover a trama vai ser intenso É que a água vai chegando no pescoço de todo mundo né Sim. e, e até a gente já conheceu todos os personagens mas eu percebi que os personagens já estão mudando também sabe tipo até quando a gente começou na semana passada é, sei lá, o John já amadureceu um pouco, o Rob também uhum. já amadureceu. É. Daí teve o incidente com, com o Bran e a, e a Catherine já mudou, agora ela já muda mudou de, de novo, novo sabe? Sim, é. Então já vai, já, já vai acontecendo essas coisas, assim, sabe? Então sim. já conhecemos, já mudou, já tá mudando de novo. Já está dando tempo de realmente rolar o desenvolvimento dos personagens é. mesmo, né? Dentro da história. Isso é bem legal. E a partir de agora vai ser sempre assim, né? Cada capítulo vai trazer coisas realmente novas, intensas. Uhum, uhum. E, e muita gritaria. Porque, como diz um, o rap dos sete minutos. Do, das crônicas de Êle e Fogo. Nossa, que tem. não tenho ideia do que é isso. Tem, é, é, um, é um youtuber chamado 7 Minutos, ele faz rap. Ah, e... tá, eu pensei que era um rap do 7 Minutos. Não, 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 não. Ele é um rapper e ele tem uma musiquinha, ele tem um rap de Game of Thrones. Ele fala distante área de guerra, fogo de dragão queimando, preparem-se, o inverno está chegando. Ui. E é isso mesmo. E é isso. Mas enfim, então eu vou começar a um pouco o capítulo do Tírio. Tá bom. Fazendo um breve resumo. Ah, imagino que sim, que deve ser o que umas 10 horas o jogo do cruzeiro. Deve acabar. Mas, ah, sim, sim, sim. Fica tranquilo, tu vai ver o cruzeiro. <laughs> é... é, às vezes eu, né, não sei, nem sei contra quem o cruzeiro não vai sei. jogar. Então, enfim, eu tô, tô muito desapegado do futebol. Eu sou um homem do futebol americano só, felizmente. Trair meu país. Sim, me me é debandei para lado do futebol americano. Inclusive, eu trouxe para o mesmo time do George R. Martin que é o. New sem York querer. Uhum. É, sem querer, porque. Sem querer, mas tinha, tinha aquele, aquele negócio. Assim, ah, ah, eu sim. Sinto uma atração pelos diários. O, o George R. Martin, no blog dele, ele fala sobre literatura, às vezes dá uma informação sobre a história dele e tudo mais. É, comenta sobre a vida. Tem um post do George R. Martin recente assim. Que ele tá falando sobre como a Santa Fé, que é a cidade que ele mora, uhum. é, é linda no outono. Ele, ele okay, é desse, assim. Okay. Que ele, as árvores ficam meio amarelas. E ele posta todo dia, quase, né? Não, Tem uma, toda, semana, conhece, toda semana, assim, eu acho que na média, assim. E ele reclama muito do time. Porque são times horrorosos. Uhum. Ele, torce. ele torce pros dois times de Nova York, que ele é de Nova Jersey. E aí eu lembro até que eu comecei a acompanhar a NFL. Já conhecia a NFL, já tinha visto uns um Super Bowls. Mas eu fui acompanhar na, durante a pandemia... Porque eu fui ver o blog do Roger Martin e ele tava falando uhum. mal do time. eu falei: é, tá na temporada da NFL, né? Vou ver. E foi aí que eu comecei a acompanhar. Mas só depois que eu escolhi o time. Às vezes ficou naquele é. subconsciente ali, né? Aquela li... é. ligação afetuosa. Foi um argumento, foi um argumento. Uhum. Fez parte da minha, da minha decisão. Mas, enfim. Então vamos lá pro capítulo. É... O primeiro capítulo né, de hoje, que é o do Tyrion, Tyrion 2, é um capítulo no qual o Tyrion está indo já. Para a muralha, Tyrion decidiu visitar a muralha, né? ele quer mijar do topo do mundo, uhum. então está acompanhando o Ben Stark, Jon Snow e outros membros ali da patrulha que estão indo para a muralha. Eu acho muito legal que o capítulo já começa com o Tyrion falando que ele conhecia os mapas, mas o mapa é uma coisa, o terreno Sim. é outra. Então Sim. ele está percebendo a dureza que é viajar pelo norte, que é muito frio, né, ele não dá conta. E o Tyrion também é uma pessoa que tem deficiência física, então ele também fica meio excluído ali do grupo. Primeiro, porque o Ben Stark claramente não gosta dele, ele fala que compartilha do desgosto que o Ned tem pelos Lannisters, então né, o Tyrion se sente ali não muito bem-vindo. E como ele também não consegue ajudar muito na, na questão dos acampamentos, na montagem, né, essas coisas, ele fica meio excluído e ele costuma ir ler né, para passar o tempo. E a gente tem aí o, o, a parte mais importante desse capítulo, que é um capítulo curto, é justamente uma conversa do Jon Snow com Tyrion. Por quê? Porque o Jon claramente está começando a se desiludir em relação à uhum. patrulha da noite. Está começando a ter um choque de realidade. né Sim, tem. não só acho que o frio começa a ficar cada vez mais intenso. Como também, e mais importante, chega o grupo do Yoren. O Yoren é um patrulheiro que depois a gente vai descobrir, e não é nenhum spoiler que o trabalho dele é esse: é sair pelo reino buscando novos recrutas. Hum. Só que esses recrutas não são como o John pessoas que voluntariamente resolveram participar da patrulha da noite. Era nobre causa, né? Sim, é. Na verdade, esses recrutas são criminosos, né, que foram condenados e em vez de receber uma punição específica, preferiram vestir o negro. Então até o Yoren chega com um grupo de violadores, o que é um crime já bem pesado, sim, né? Sim, sim. E esse grupo que em vez de ser preferir a castração, optou por vestir o negro. E o John já tá claramente Percebendo que as coisas não são tão charmosas, honradas e gloriosas quanto ele esperava que elas fossem. E até ele diz: o Tyrion diz que o Iorin parece causar um estranhamento no John, que o Yoren é um cara meio fedido, não, né, não é um cavaleiro super honrado até como o Benjamin Stark geralmente é e se porta. Né? Então tem essa conversa entre o John e o Tyrion. O Tyrion acaba passando um pouco do ponto ali, quando tá jogando umas verdades na cara do John, ele acaba sendo atacado pelo fantasma. É, mas, enfim, os dois se acertam e passam ali a noite juntos, conversando. Um ponto importante do capítulo também é que o, o Tyrion fala pro John que é, ele precisa ler, porque esse é o papel que ele cumpre na Casa Lannister, né? A Cersei é a rainha, o Jaime é o cavaleiro. Então, ele tem que, né, para não ser um peso morto, ele tem que ser inteligente. Né? Uhum, uhum. E, e o Tyrion tá lendo um livro sobre dragões, depois a gente pode comentar mais. Enfim, e basicamente é isso, né? Não tem nenhum outro grande momento Sim. nesse primeiro capítulo, né? E eu achei legal, logo no começo do capítulo, essa descrição da viagem deles, assim, uhum. sabe? Que vai mostrando quão desolada vai ficando a terra, né? Sim. Porque no começo eles já sentiram logo de cara o frio, que ficou mais intenso em direção ao norte, mas ainda tinha algumas estalagens, alguma coisa ou ah, outra é. para abrigar e tals. E daí a partir de algum momento não tem mais nada. Sim, sabe? Isso, tipo, por tipo, conta própria mesmo. por conta né? própria. Então, tipo. É a floresta mesmo, já tem, tipo, animais selvagens, ouvem vários lobos, Sim, né? Sim, e todas acho. as noites eles são agraciados pelo vários dos lobos, uhum. né? Então, que estão próximos. Então, e vai ficando mais frio. Até acho engraçado uma parte que o, o Tyrion fala que ele leva todas as roupas de frio dele, só que, tipo, nenhuma é suficiente, assim, Sim, sabe? Sim, é. é. Porque mostra que, por mais preparo que tivesse, é, um, é quase que um outro tipo de frio, né? É uhum. um frio... É intenso a ponto de penetrar tudo ali e que, que ele não tinha nunca teve esse contato sabe eu, é... eu acho engraçado porque eu nunca vivi esse frio e eu fico pensando assim, porque eu sou uma pessoa que gosta de frio mas eu fico muito com o pé atrás de pensar será que eu ia gostar de tanto frio assim eu, eu acho que eu consigo ter uma relação por exemplo quando você mora numa região que não é tão fria tipo sei lá nem vou falar nordeste mas vamos falar pegar um centro oeste uhum. que eventualmente faz um frio Tipo, ah, uma vez a cada dois anos é, faz um frio e daí se você tem uma blusinha de lã, uma blusa comprida ou um moletom, você põe tá show, mas ver. por exemplo, em Curitiba no inverno mesmo se você põe uma blusa de lã ou um moletom você vai passar frio ainda, porque tipo, o vento ele é cortante, sabe? Sim. Então você tem que ter, além de tudo, uma coisa uma corta-vento é. tipo, uma roupa tipo, ou que como ela... eu diria, em Curitiba, uma japona uma japona então você tem que ter um, aqui um casaco que não deixe que o vento chegue na tua pele. Porque, uhum. tipo, só um malão, um tecido quente, não vai adiantar. Acho que é mais ou menos isso. Com mais algumas coisas, assim, sabe? É, porque parece que é um frio que penetra mesmo, né? É. Porque não é, não é uma coisa só externa, parece que ele, ele realmente invade, assim, né? E o frio é meio assim. Porque eu uhum. acho eu tenho a impressão de que o calor ele é, ele essa ele, vai muito externa, assim, sabe? Você sente o calor de fora, assim. Mas o frio realmente ele chega. Ele vai no te negócio, consumindo, gente. assim, é. né? Eu, eu e dele part... esfria a tua roupa, o Sim. tecido e vai. Entrando assim, no, é... no último inverno, eu achei, particularmente, o último inverno daqui relativamente bem frio. Assim, eu lembro alguns dias de hum. levantar de manhã, assim, e sentia, sabe, essa coisa, assim, de tipo. Que até a vezes te dá um baque, assim, né? Você não quer nem se mexer, porque. É, tá ele, ele te mobiliza de alguma forma, né? Só que eu penso em lugares. Porque, assim, a gente fala aqui em Curitiba, ah, Curitiba é muito frio e tudo mais, acho que é a capital mais fria. Uhum. Mas primeiro, já tem lugares aqui no Brasil do interior que são bem mais frios. Sim. E eu fui pensando em lugares de neve mesmo, né? É, tipo, não eles... é muito mais terrível. palasca menos 30 graus, assim. É, ou né? no Canadá. Minha irmã uma vez foi pro Canadá, porque minha irmã mais velha, privilegiada, <laughs> sempre foi fazer as viagens internacionais, eu nunca saí do Brasil, mas ela uma vez estava no Canadá, ela disse que teve um dia que ela saiu e ela começou a sentir realmente assim, o, o, os dedos dela morrerem assim. Uhum. E ela precisou ir um lugar comprar luva, assim, meio desesperada porque... Lá, realmente, se assim, você sair num dia muito frio, sem luva, o seu dedo... Você vai perder o dedo. Uhum, você pode perder uhum, o seu dedinho. Uhum. Então, eu fico pensando que e é o, esse frio, frio que o frio é passando. uma coisa silenciosa, né, uhum. Porque o, no, no calor também tem o, o solzão ali, o opressor, você tá vendo ele em todo lugar. Mas... É, mas no frio, não. Ele vai chegando ali, e acho que a medida que vai aumentando o frio, eu, eu talvez, sei lá, de, vi, de menos 20 para menos... 30, não sei se tem uma diferença tão grande a não ser a velocidade que você vai morrer assim, sabe? <laughs> Sim. Né? tipo, pai, ah, estou com frio é. mas não sei se você sente muito assim, essa diferença né? quando está muito frio e, e uma coisa que eu fico pensando que é diferente do norte em Westeros do que é para as pessoas daqui, pelo menos para a maior parte do, das pessoas do mundo é que não, não sei se lá tem um tipo, eu acho que o verão de lá não importa Tipo, é sempre frio. Até tem o capítulo que o Bran pega o Jaime e a Cersei conversando. A Cersei fala assim: Ah, por que será que o Ned Stark aceitou ser irmão do rei? E o Jaime tá zoando, né? Porque ele uhum. não, não leva a sério. Mas o Jamie fala: Porque talvez ele queira se sentir quente uma vez na vida. Eu fico pensando: Cara, o Norte é sempre frio. Uhum. Tipo, não tem um momento de calor no norte, assim. É uma coisa que é meio opressora, assim, né? Acho que realmente muda o psicológico das pessoas, assim, viver sempre no frio, assim. Eu acho que a gente vai ver a Patrulha da Noite, mas eu acho que é, é interessante que isso está presente na história, sabe? É, assim como a gente olha Dorne e depois a gente vai mais pra frente na história, vai conhecer personagens dorneses que parecem que são mais esquentados, uhum. por serem de um lugar quente... Também acho que tem essa coisa do frio constante ali na muralha e depois no, no povo livre, e a gente vai ver que isso também molda a pessoa, né? Acho que o frio é um fator. É quase como que... Que um espírito obsessor ali, é, né? É assim, tipo uma, uma maldição. Acho que a, a temperatura, o clima e essa falta de, de variedade, esse frio muito intenso, eu acho que ele acaba mudando a forma como as pessoas vivem, se relacionam mesmo, assim. Acho uhum. que isso é, é algo que tá dentro da, da narrativa também. E, e eu, e acho que é o primeiro capítulo. Bom, teve o um capítulo do, dos patrulheiros, né? No prólogo. Sim. Mas eu, eu, esse capítulo é mais místico. Aqui é uma coisa que tá mais realista, assim. É, tá mais frio palpável, é, assim. É incômodo né? mesmo, é. E, e daí fala que ele. O Tiri só conseguiu sobreviver, que ele achou. Achou não, acho que o. O Ben deu, deu uma. Mas um, mais, mais, mais zoando, assim, né? Tipo, ele deu uma, uma capa, acho que. Meio zoada, meio suja. É, suja, fedida, assim, é. assim. Só que ele, putz. Tirou de boa. E dessa é uma viagem muito. Nesse, nessa, Na leitura de semana, no capítulo do fala de viagem e no da Sansa também fala de viagem. Sim. E as duas parecem horríveis, assim, sabe? Sim, as duas viagens são ruins. Sim. Porque eles passam por lugares ruins, né? É, do, da, do reino, né? Do Gargalo, que eles vão falar depois, que a gente pode comentar mais depois. E uhum, uhum. aqui o norte. E só pra comentar, que eles estão na mata de lobos, né? Que é um lugar importante do norte. É, é, teoricamente, é essa matinha aqui que tem. Tá. Mas é, é um lugar relativamente importante, assim. É que eu acho que esse mapa não tá. Mesmo sendo o um mapa oficial, ele não é tão completo, é, assim. É, porque, porque eu acho que ele... a mata pega mais, assim. É, porque senão não faria sentido né? eles passarem só pela. É, acho que ele não é tão, tão. não mostra tão claramente a vegetação, assim. Porque eu acho que tem ma... mais mata de lobos. Eu acho que uma uhum. boa parte do Norte é pego pela mata de lobos. Mas eu acho que é, é, um, é uma parte importante do norte, porque. Provavelmente da mata de lobos que eles vão tirar toda a subsistência, assim, né? De madeira, de, uhum. de, de recursos, de, de caça, de caça né? é. Então é uma região bastante importante. Uhum. Bom, daí depois disso, daí só mostra muito que o Tiram. Um... Então, um coitado, né? Que não consegue fazer nada <laughs> ali, é, né? É pra eu ajudar o, o dia, cresce, dia... Né? acho que não É, um tipo, e, e já tinha também o, o, os, os ajudantes dele, né? É, os... ele levou homens, né? É, um... O Interfel deu cavalos também para levar pra muralha, né? Tem, ah, tem é? Nossa, ele estavam com bastante cavalos. Com, com 20 uns 20 cavalos. cavalos. Uh -huh. É, bastante coisa. Né? Eu, eu, nem, eu nem consegui imaginar, tipo, sete homens. Porque, na verdade, assim eles encontraram o... Qual é o nome dele? Iorin. O Iorin, os dois rapazes, depois, né? Tipo, eles não... Saíram, vamos, vai. tava na metade do caminho, encontraram eles. É. Então, tipo, tava o Ben, o John, o Tiro, e mais dois, estavam cinco pessoas com 20 cavalos. É, é, é uma. É bastante, né? Pra lidar é bastante, com 20 cavalos, é. Deve Enfim. ser um trampinho, assim. É que se o cavalo é bem treinado, acho que talvez não, não seja tão problema, porque o cavalo tem uma pira de que ele segue o líder, assim, né? Do, do grupo de cavalos, não sei como que é o coletivo de cavalos. Mas rebanho, talvez. Não, rebanho. rebanho. Quem souber aí no chat, por favor, nos diga. Manada de cavalo. Manada? É, eu acho que é rebanho. É, Mas o cavalo, acho que quando ele é bem treinadinho, ele uhum. segue o cavalo líder, Milena quebrando meu celular, que já está danificado, mas tudo uhum. bem. É, mas eu acho que eles seguem, assim, então talvez não seja tão difícil. Mas, uhum. enfim, é, é, é curioso. Tenho... Até por uma, um, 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 ter, um terreno tão difícil. Cavalaria? Nossa. Coletivo de cavalo é cavalaria? Mas e os cavalos selvagens? Né? Será? Não, aqui é uma cavalaria. Eu prefiro rebanho. Acho que rebanho de cavalo parece para melhor. Mas enfim. Ok. Manada. Manada é bom também. Bom. É... Mas é, o, acho que o ponto desse capítulo que é mais... Que é mais relevante mesmo é realmente enxergar um pouquinho mais a personalidade do Tyrion, né? Sim. sim. É, o Tyrion o é um cara extremamente... Ele não consegue fazer nada... Mas ele é extremamente sarcástico. Tem uma, uma parte que o, que o Yorin fala: é, Ah, não vai encontrar estalagens na muralha? E o Tino fala assim: Não sei se você percebeu, Yorin, é, mas, eu mas eu sou bem pequeno. pequeno. Eu não <laughs> Após que você acha um lugar para me colocar. E ele, ele é, é brutalmente, brutalmente sincero também. né? Quando ele está conversando com o John, ele fala: é, Eu gostava de dragões, eu passava muito tempo olhando para chamas, às vezes imaginando que estava queimando meu pai. Às vezes tava queimando minha irmã. E o John fica tipo, meio assustado. É, ele não tem esse... Ele não é polido, não tem essa moral para ficar tipo, ah, não, não, vou falar mal da minha família aqui pro, pro um desconhecido até então. Sim. Tipo, ele diz, ah, eu falo o que eu penso e daí você que lide com, com meus pensamentos, né? E, e eu acho que ao mesmo tempo ele sabe que o John é meio parecido com ele, né? É, isso porque é uma coisa então, que eu notei, porque... Fala isso. Porque até quando ele joga a realidade pro, pro John ali, né? Quando ele... É, vai falando, até depois ele se arrepende, assim. Parece que ele, ele tem uma confiança, ele se enxerga um pouco no John, tem, ou até uma, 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 uma pena, assim, uhum, dele. É. Que você, ah, eu vou dar uma ajuda, assim, com que, do meu jeito para ele, sabe? É, porque até quando ele tá sendo sincero, ele não. Ele passa do ponto, mas ele não tá querendo necessariamente ferrar o John ou. Ou prejudicar o John, ou, ou até brincar com ele. Ele, tá... é. ele quer que ele saiba é, o que, que ele está tá se metendo, né? é. Porque eu acho que ele, ele se identifica de alguma forma. E quando ele fala essa questão de estar queimando o pai e a irmã, né? Fingindo, né? No, com fogo de dragão, ele fala pro John, né? Ah, você nunca sonhou isso também. Você sempre a, a senhora Stark sempre te tratou muito bem. Uhum, é, uhum. O, o, o Rob sempre foi tudo bem para você. Ele ganha tudo e você não ganha nada. Tipo, provavelmente não. Provavelmente o John, por mais que tenha um ótimo relacionamento com o Rob. Em alguns momentos, né? É, se sentiu inveja. É, até né? no, no capítulo do, do, do John mesmo, mostra que, tipo, né, no, no jantar, uhum. ele tava um pouco assim. Chateado, de, é. É, tipo, ele tava ah, ok, não, não preciso sentar lá, que eu posso ficar aqui com. Posso beber, um posso, fantasma, posso ficar aqui com o, fantasma, é. sei o quê, Mas, na real, ele sentia, né? Tem, ele tava incomodado. E, e até o, o Tyrion, ele tem. Tipo assim, você imaginar qualquer outra pessoa vindo e perguntando por que ele lê tanto, eu provavelmente ia dar uma resposta atravessada. Uhum. Tipo assim, ah, por que eu não sou um estúpido igual a você? É. Né? Mas ali pro, pro John, mesmo ele sendo mais sarcástico, um jeito sincero dele, mas tipo assim, ele realmente explica o porquê. Sim, é. Sabe? Tipo, ele fala, ah, porque a minha família é assim, porque, olha, eu sou um. Eu sou um anão, é. que, O que você vê, né? Ou é. não, não, é. É, tipo, eu não, não tenho. É a única maneira de eu, de eu ter alguma vantagem, né? É o ele, que eu tenho que fazer. Ele até pergunta pro John: ah, quantos anos você tem? 14. É, você é mais alto com 14 anos do que eu jamais você na minha vida, né? Uhum. O meu, eu preciso de uma sala especial pra montar ele. até se expõe pro John, né? Tipo, ele é bem aberto pro Sim. John em relação ao que, que ele é e as desvantagens dele, né? E por isso que eu leio, pra compensar as minhas desvantagens físicas. Uhum. E, inclusive, no rap dos 7 minutos tem uma frase que é: É. é... O guerreiro afia a espada, o sábio afia a mente. Acho que é isso. Hum, que é, que eu, ele fala. Que é, uma algo assim. essa, essa frase é, eu achei tira. bem legal essa parte, falando uhum. que, que a mente tem que ser afiada também. Então, ó, leiam, viu? A gente tá afiando a mente é de vocês, ó. Sim. Pra vocês serem sábios. Sabe, tal, a tira. arma branca que tem. É, é o seu cérebro. Hum. E, enfim. E eu, eu acho esse, esse capítulo, eu gosto dele, assim. Sempre foi um capítulo que me marcou assim, por essa conversa. Uhum. Tyrion, Jon, assim, é uma relação interessante entre a gente tem nas crônicas, é, é, os dois são realmente próximos, e, enfim, e a gente sabe que no futuro são duas casas que vão entrar em total uhum, conflito uhum. uma com a outra, já existe recentemente entre Starks e Lannisters, e, e mesmo assim a gente vê que existe um, um caminho aqui, né, do Tyrion com o Jon... De, de um relacionamento mais saudável entre as duas casas, né? Enfim, com os dois excluídos das casas, né? Sim. Então, tem, não... tem uma, uma, sinceridade, muito, né? É, só uma, uma sinceridade, né? Mas com honestidade. E até da parte do John também, porque é, nesse próprio capítulo, em poucos minutos, ele já amadurece mais. Sim. Porque tipo, o Tiren começa a jogar as verdades que ele, que a patrulha é um bando de, de criminosos que não não tem a honra que ele estava esperando que ia ter, né? Que ele ia se ferrar um monte, ia ficar estéreo e tudo mais. Uhum, de é... Daí o John fica de cara com isso, né? Acho que ele quase chora ali, pede uhum. pra ele parar. Quase vai bater no tiro. É, quase é vai verdade, bater né? no tiro, daí o fantasma pula e tal. E o Tyrion bate as costas, uhum. perde o ar, não sei o quê. Mas aí depois o. O, o John Mack entende, assim, fala assim, não, então, se for, se é isso que está falando é verdade, então, que seja, né? Uhum. Esse é, o... é, se a patrulha é isso, então, que seja, vou, vou ir lá mesmo, é. vou encarar isso. E é. daí, daí, tipo, já mostrou uma evolução absurda, porque, tipo, ele, primeiro, ele acreditou no Tiring, acho que é por isso que deu esse choque inicial, que uhum. ele sabia que era meio que verdade, porque ele tinha visto os dois prisioneiros, né, o, o, o Yorin e tal, então, tipo, já deu, já mostrou que não era aquilo que ele esperava, o... De alguma forma, que o Tyrion falou fez sentido para ele, mas ele teve aquela aquela negação. Uhum. Mas depois ele falou assim: Não, então acho que é isso mesmo, vou aceitar meu, meu destino é. e tal. Tem esse processo de aceitação, né? E, e o Tyrion fala também, né? É... Que a maior parte dos homens mais rapidamente nega uma verdade difícil uhum. do que enfrenta ela, né? E daí o John até fala, ah, você não, né? Ele tive falar, ah, é, eu não, porque eu sou um anão, eu preciso Sim. enfrentar essas verdades difíceis. E o John tá percebendo que ele também. E isso vai ser muito importante pro futuro. O John vai precisar enfrentar essas verdades difíceis. E, uhum. Enfim, então é, é um relacionamento muito bom das crônicas, assim que nem vai ser tão explorado, porque são personagens que vão seguir caminhos diferentes, mas que é uma relação que faz muito sentido. É uhum. bem legal. E. Eu ia falar que eu achei legal também é, o que acontece nesse. Antes dessa conversa, que fala sobre o que, que o Tyrion tá valendo. e daí fala um pouco sobre a relação dele, é, sobre esse interesse de, sobre dragões e tal, e eu achei uhum. bem legal, porque daí já dá mais contexto ali e, e mostra uma coisa que eu achei é, interessante, que quando ele tá descrevendo os crânios de dragão que tem ali na, na Fortaleza, Fortaleza Vermelha, primeiro que eu achei interessante que eles mantiveram tudo, uhum. né? Tipo, atiraram do. do... É, Dos do salões quando ali. No quando era a dinastia Targaryen ficava nos salões foi para masmorras. É, né? mas tipo assim, ainda é interessante, tipo, eles mantiveram de alguma maneira, né? Tipo, é, tipo, não, foi uma destruição de patrimônio, né? né? Total, tipo, tal, tipo, né? É, pelo ódio que, que tinha o Stargaron, era tipo, é. justificável destruir tudo, né? É até meio curioso que o Robert tenha mantido, né? Talvez não foi ele, talvez foi, tipo, sei lá, os, os mestres que falaram: não, a história tem que ser mantida, e daí. Mas é bem engraçado. Lá. Só que ao mesmo é engraçado, né? Porque mantiveram os crentes de dragão, mas ficou meio escondido, assim. Tipo, não seria melhor, sei lá, dar pra Cidadela, que é a grande universidade, é, pra eles é. estudarem. Ou, enfim. Um precisa, depois depois vai que precisa usar um dia. É, pra mostrar um... como a gente dominou o stargazer não sei. Eu podia fazer um tour, assim, com, é. com crânios, assim, né? Pra mostrar. Con... Contém. os pichos crânio e fala assim: Ó, zoamo você. Aquele poema do Osimândias, né? Contém, ah, minha, minha destruição, minha glória. Podia ser uma coisa meio assim. Mas não, tá escondido. Tá escondido. E daí uma característica dos crânios que eu achei legal. É, que eles são negros, né? São pretos. Cheio presos, de ferro, né? é. E daí, acho que na, na série, eu acho que não tava tanto assim. Eu acho que tava um aspecto mais de crânio mesmo. Então, em Game of Thrones, quando aparecem os crânios de dragão, eles estão como se fossem crânios. Porque, obviamente, o D&D não tava nem aí para nada. Mas agora, em House of the Dragon, quando aparece o crânio do Balerion, ele tá preto. Hum, e tá. até algumas pessoas que... É, como é que eu vou dizer? Durante o período de House of the Dragon, e vai, isso vai acontecer mais uma vez, agora na segunda temporada, surgem muitos especialistas uhum. em House of the Dragon, na série. É, inclusive. Já? Tem... Já? Ah, é sempre assim. Do nada, virou o assunto do momento e surge um monte de gente comentando, né? E eu lembro que tinha um, um, um povo que foi convidado para um podcast, assim, mesa-cast. Uhum. Eles estavam falando que. Não, porque você vê que o crânio do Balério é preto, porque na verdade fizeram uma escultura de ferro com o crânio do Balério, não sei o quê. Não, é o crânio do Balério é preto, porque os dragões são cheios de ferro. E depois também a gente vai ver uma descrição que diz que os dragões são fogo feito em carne, então o corpo deles é sempre muito quente, assim. Uh. Eles estão sempre fervendo, assim. E isso, é essa questão do... do, do... Dessa fisiologia dos dragões, né, do, da anatomia deles, está sendo descrita aqui, mostra um dos, uma das características do George R. R. Martin, que é essa, essa tentativa dele sempre manter uma coesão na narrativa e, uhum, e nos elementos uhum. do mundo dele. Não só politicamente, ele vai tentar ser realista, como também quando ele vai descrever criaturas como os dragões. O George R. R. Martin é um cara que vem da ficção científica, na verdade. Ele não, não era. Primordialmente um escritor de fantasia. Ele sempre foi um cara mais da ficção científica. Acho que a maior parte das, das obras dele são de ficção científica, inclusive. E ele tem essa coisa de, de fazer uma certa coesão. Então, essa ideia dos dragões, né, do criança, né uhum. ter muito ferro é, e também. É, a questão dos dragões, as asas deles serem conjuntas com as, as patas dianteiras. Uhum. Porque o dragão clássico da fantasia, ele tem quatro patas e, e as é duas exato. asas. Os dragões de George R. R. Martin são mais Warms, na verdade, né? Que é essa criatura que tem as asas junto com os braços. Por quê? Porque na vida real não existe nenhum bicho que voe. Né, nenhum mamífero, Ou seja, quadrúpede voo, com, é, e com que, um par de asas. Porque né? não tem musculatura que consiga aguentar bater de asas e voar assim. Né? Então, todos os bichos que voam, além dos insetos, tem as asas junto com uhum, as patas. Né? Então, uhum. o George R. Martin traz isso para a história, uma preocupação que ele tem. Então, é, é uns elementos legais, assim, que você vê essa mistura de gêneros, né? Dessa coisa da ficção científica. Porque não é que o George R. Martin é 100% realista, né? Dragões não existem. Sim. Mas essa coisa de tentar trazer esses elementos de coesão, de coesão e de um pouco mais de realismo, ou de precisão. É, dá uma, dá uma veracidade para a é, história. Interessante, né? É interessante. É, amarra todas as coisas, uhum. né? Você vê que faz sentido, por exemplo, ele estar tá lendo um livro sobre dragões, sabe? que tipo, ah, uhum. tem um conteúdo ali, um, um estudo e tal, sabe? E, bem... até, e até uma coisa, que o Tyrion um, pegou uns livros da biblioteca de Winterfell, uhum, ele fala, né? Uhum. Que ele pegou, porque ter conteúdo literário nesse universo também é bem raro, né? É, é, todo mundo que vai dispor de livros é, acho que não existia sei lá, é, uma uma copiadora ainda, é uma, né? uma prensa uma, uma de prensa. Gutenberg né e, e também não, não existe mu muita variedade desses materiais de, de edições é, e então a biblioteca de Interfel tem realmente conteúdo bastante raro e o Tirion aproveitou emprestou ali fez uma, um cadastro fez. na biblioteca de Interfell Devolver 30 anos. Assim. É, não, e que bom que ele emprestou, né? Porque a gente vai ver no capítulo da Catlin que botaram fogo na biblioteca de novo. É tá verdade, então, é verdade. E a Catelyn até fala, né? Que droga, né? Os livros que os Starks levaram eras pra reunir estão queimando. E que de, deve queimar uma beleza, hein? Eu já trabalhei em biblioteca. É, deve. Ele, ah, e ainda mais que no capítulo do Tyrion ele falou pro, pro, pro bibliotecário que tinha várias... que o livro que ele tava lendo tava bem seco e tal, uhum. né? Então... Imagino que outros deviam estar também mais propícios é. para pegar um fogo, né? Deve ter sido um belo de um incêndio, né? Nossa, super. Tipo, tipo aquele do Museu Nacional, assim, é, destruidor. É, nível. E outra coisa que eu achei é, legal sobre essa parte dos dragões é que ele foi falando que os dragões mais recentes eles eram menores e até mais deformados, assim, né? Então, até, sei lá, talvez dê para fazer um paralelo com a decadência mesmo do, dos Targaryen, sabe? Tipo, sei lá, que vai, vai decaindo. Tipo, antes eram grandes criaturas ali, poderosas. E tipo, um dragão ainda é muito poderoso em qualquer tamanho, uhum. mas ele vai diminuindo, vai ficando mais esquisitinho, não sei, vai perdendo aquela imponência que ele tinha. É, tem vários pontos. Talvez a gente possa entrar nessa seara, que é um é todo um nicho de discussões no hum. universo. Porque depois da dança dos dragões, que a gente vê em, em House of the Dragon, né? Os dragões vão. Boa parte dos dragões vai morrer na Guerra Civil. E depois, basicamente, não vai nascer muitos mais dragões. Uhum. E ninguém sabe por quê. É um dos mistérios da história. Por que, que os, os outros ovos de dragão não eclodiram? Por que, que eles pararam? Aí tem várias teorias. Tem uma grande teoria, que é talvez a maior teoria que exista dentro do universo de, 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 das Crônicas de Gelo e Fogo, que é chamada de A Grande Conspiração dos Mestres uhum. que diz que os Mestres. Eles odeiam a magia e que eles ativamente trabalharam para acabar com a dinastia Targaryen e acabar com os dragões. Então, que eles envenenaram os dragões de propósito. Mas, assim, é uma teoria que tem vídeo no canal sobre ela, se você quiser conferir, mas que, enfim, é uma teoria que ela. metade dela vem do próprio livro, porque vai uhum. ter uma personagem lá no futuro que vai falar sobre isso mas outra parte é os fãs que foram juntando algumas peças. Não dá para saber se é verdade ou não, porque é uma teoria, mas também não sim, tem tantos sim. elementos. É, só que ao mesmo tempo, outro ponto é que os crânios também ficaram menores, porque até onde eu sei dentro desse universo, uma questão não tão realista é que os dragões eles não param de crescer então hum, por isso que os dragões mais velhos são tão maiores, maiores é. porque eles viveram mais tempo, cresceram mais tempo e os dragões mais recentes que nasceram em Westeros acabaram morrendo mais jovens durante as brigas é. e tudo mais e por isso que eles não cresceram tanto. É mais o único dragão também que não veio de, não nasceu em Westeros, né, ou no continente. Quer dizer, o Aegon Meraxes nasceram em Pedra do Dragão, mas enfim, conta como Westeros. Foi o Balério, né, o terror uhum. negro que veio já da antiga Valíria, né? Então, era um dragão bem mais velho, por isso que ele era tão maior. Ele viveu muito mais tempo. É, o então, que aparece também em House of the Dragon, né? Aquele... Ou não é ele? Não, essa é a, é a Veigar, o maior que aparece ah, lá. Ah, tá. O Valerian tá. já morreu faz algum tempinho. Tá, tá. Mas, enfim, então tem, tem essa relação, assim, e aí daí tem outro ponto, que dizem que é, foi construído em Porto Real o posto dos dragões, que era onde os dragões ficavam. Aí tem a teoria de que como os dragões viviam num lugar fechado, eles pararam de crescer. Cuidado, o fogo de dragão tá vindo do beral. Tem a teoria de que o, é, como eles viviam num lugar fechado, eles não se desenvolviam tanto. Então enfim, tem várias teorias do porquê que os dragões pararam de crescer ou porque que eles simplesmente não, não foram eclodindo, né? Os últimos dragões que, na, que cresceram foram monstrinhos. Então, é meio estranho, assim. Talvez tenha uma questão mágica relacionada, talvez tenha uma questão dos mestres realmente envenenando, talvez seja só coincidência, talvez seja só realmente um sinal da decadência dos Targaryen, ninguém sabe. Mas foi logo após a Dança dos Dragões que os últimos, que os últimos dragões nasceram. E dava pra entrar de cavalo, né, Na cabeça do... Balério? Sim, mais do que isso, né? Ele falou que é um mamute. Que o Balério podia é. comer um mamute numa dentadinha só. E uma coisa, uma descrição que eu acho muito assustadora dos dragões. Primeiro que eu não consigo nem imaginar um bicho desse tamanho. Não dá. Tipo, não consegue... Um mamute já é difícil, é, não... Um consegue engolir um mamute é muito grande. Tipo, muito grande mesmo. Depois que eu fico pensando. Que é meio engraçado, né, que um, um ser humano consiga Monte. controlar um bicho desse. E que ele né? sinta alguma coisa, né? É, de, por ser tão grande, talvez seja até uma questão assim que a gente possa dizer que é uma espécie de falha, assim, uhum. do universo do R. Martin, porque é. é porque você que assumir de... que é uma, uma conexão muito, muito mágica, né? É, que é o que supostamente os valerianos tinham com os dragões, uhum. né? Por isso, isso que os Targaryen também vão dizer que só o sangue do dragão podia montar e tal. Que é uma coisa que. A gente nem sabe se é tão verdade assim dentro desse universo ou não. Mas eu, eu vou, vou dar o braço a torcer que, que sim. Que acho que você precisa ter um sangue valeriano para lidar com o dragão mesmo. Mas é meio estranho, né? Tipo, um bicho Nossa, tão grande. Até se você imaginar como que ele faz para subir num, num bicho desse. É, meio, tinha que ter uma escadinha, basicamente. É uma baita de uma escadinha. Sim, né? porque é muito grande. Então, é quase que o Valerion. É como se uma formiga, sei lá. Porque assim, eu acho que um, um dragão tipo da da Dany, né, o Drogon, depois que a gente vai ver, ou o dragão do, do Egon II, ou da Rhaenira que são dragões grandes, mas de tamanhos menores, Caraxes, talvez fosse meio Ratatouille, assim, sabe? Uhum, uhum. Então, o um Remi ali montando no... no, no... Puxa um escaminho ou outro, é, dá pra sentir. puxa uma coisinha nele, dá pra sentir. É, agora, um dragão tamanho do Balerion é como uma formiga montar é. em você e te controlar. Tipo, tem que ter realmente um controle mágico muito profundo, assim. Ou bem no nervinho ali, é, ó. É, não, é meio estranho. Inclusive, eu preciso comentar uma coisa muito idiota, meio de magia Lovecraftiana, que dizem que. É, já parou pra pensar que quando tem um, um grupo de formigas, assim. Ah, eu já vi é, isso. Rondando, assim, no uhum. um lugar. E é uma coisa meio estranha, talvez sejam formigas é, invocando um, uma entidade. É você assim, fazer um ritual mágico para invocar uma entidade. E invocaram porque você apareceu. E aí você tem que decidir, como um. Um deus benevolente ou não, destruir aquelas formigas ou não? Aí você entende o Cthulhu, né? É, sim, que é pra... porque porque, é, Essa é é, pra... porque se o ser humano, que é um ser tão ínfimo, perto do Cthulhu, dos uhum. deuses antigos, consegue invocar um deus desse, é. então uma formiga conseguiria invocar Exatamente. um ser humano. E a nossa reação seria a mesma coisa: tipo, não sei o que essas formigas estão fazendo aqui, estão me incomodando, só piso nela. Exato, e pronto. exato. É o que o Cthulhu faz com as pessoas. Enfim, e por isso que é meio estranho o um dragão que é um bicho tão poderoso e é uma relação muito desproporcional. Tão subserviente, assim, né? É porque quando você cria cavalos ou um cachorro, por maior que você seja o cachorro, existe uma relação de você dar coisas que ele não consegue sozinho, uhum, uhum. comida, carinho, abrigo, às vezes coisas que às vezes esses bichos não vão ter tão fácil sozinho. Então, sei lá, um cavalo ele pode ver vir selvagem, mas ele acaba sendo adestrado, adestrado, não, uhum. porque você pode proporcionar para ele coisas que às vezes ele não tem fora, enfim. Então ele vai acabar ficando ali porque vai e, valer você, a pena. E você pra pode ele. fisicamente condicionar ele. Sim, também Por maior tem. Que, isso. que ele seja, ainda tem cavalos que tem uma limitação ali, É, carro. exato. E, e uma hora ele vai te aceitar, e, e ele não vai se revoltar, porque, né? Ah, uma vida boa. Se você uhum. deixar um cavalo sem comer, talvez uma hora ele te dê um Sim. coice, né? Mas. Você vai continuar nutrindo ele, escovando e tudo mais, vai criar uma relação. Agora, dragão não tem nada que, que, que uma pessoa possa oferecer pra um dragão. É, tipo, ah, uma... não, ele tem tá uma caverna dele. É, hum, tipo. Mas, mas ao mesmo tempo eles estão pequenos, né? O quê? O dragão nasce pequeno. Quando ele já começa a criar um. Ah. É, um... tem razão, olha, muito bem observado. Algumas pessoas dizem que não conseguem ouvir a Milena. A gente, no futuro a gente vai resolver isso, pra Milena talvez ser o microfone dela também. Mas. Ela tá comentando aqui que. De fato, esse é um ponto. Os Targaryen colocavam os ovos de dragão quando, quando eram bebês ainda, né? no, no berço das crianças nascidas. Então, muitas vezes o ovo chocava já em contato tá. com aquela criança. Então, então é tipo uh, aquela, aquela anedota, sei lá, do, do elefante do circo que você vai soltando a corda dele com os anos. De um momento você nem precisa mais da corda, só que ele ainda vai é, tipo... Seguir você é. ou, ou ficar no, no espaço ali porque ele já tá Acostumar. condicionado a isso, Eu sabe? acho que é mais uma ideia de que criou realmente um relacionamento, assim, desde o berço, assim. Nasceram juntos, assim. Uhum. Tem uma, uma espécie de, de elo, assim, entre, entre as duas... Entre o, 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 a criança Targaryen e o dragão. Uhum. Então, e como tem uma questão meio mágica ali do sangue do dragão, talvez, eles acabam tendo esse vínculo desde cedo. Daí faz sentido. Mas o Aegon, quando ele domou o Balerion, o Balerion já era adulto. É. Depois, ainda o Balerion foi montado pelo Maigor, também adulto. Então, é meio estranho nesse caso, sabe? É, não faz muito sentido. Tipo, o, o, a Veigar, que foi montada pelo de quando o Eamond era criança. Tipo, uh -huh. O Eamond simplesmente foi lá e a Veigar parece que aceitou ele. Por quê? Tipo, não faz muito sentido, sabe? E é uma parada que o George Martin não aprofunda tanto. E que não tem uma resposta tão clara também, né? É, deixa ele no campo da, do, do, do misticismo. É, uma questão meio mágica mesmo. Eu sei que dizem que o George Martin tem também umas referências de Eragon, que é uma história bem focada nessa hum, questão tá. da relação com os dragões. Mas eu nunca li Eragon. Só vi o filme. Eu era vi o filme há muito horroroso. tempo atrás e eu sei que o filme é horroroso. É. Eu nem é um filme difícil, assim, né? Um é. escuro, estranho. Eu acho que vai sair alguma coisa nova de Eragon, mas é um desses tipos de história de fantasia que parece meio. tipo Duna, assim. Você sabe que é bom, mas parece meio pesado, assim, é. começar... Tem que tem que desprender muita energia, Isso. assim, pra você entrar no mundo, e às vezes não vale muito a pena, né? É. Tipo, o Duna eu li, eu não quero ler os outros, não. <laughs> Sim, não. Eu tô Sim. pensando em ouvir, tô pensando em ouvir. Tem no Storytel, tem o um, audiobook um de Duna. Ah, é? Se uhum. for bom... É, eu tô pensando nisso. Mas, enfim, uma coisa ruim desse capítulo que fala do um ter gosto pelos dragões... Que é que, em parte, vem daí também umas teorias de que o Tyrion seria filho do Rei Louco. Eu vou falar disso agora porque acho que é o melhor momento. Uhum. É, mas, como o Time Lannister foi mão do Rei Louco, e o Rei Louco tinha um pouco de inveja, porque o, o Time Lannister teve, é, teve os dois filhos, teve a Cersei e o Jaime, que são crianças muito bonitas uhum. e, e certinhas, e o Rei Louco tinha alguns problemas para ter filhos. E como ele já estava em briga com o Tyrion, teve uma época que ele começou a meio que se insinuar para a esposa do Tyrion. E aí nasceu o Tyrion, né? E como o Tyrion diz, todos os anões são bastardos aos olhos do, do, do pai. E tem o um lado de que o Tyrion gosta muito de dragões. As pessoas já acham que o Tyrion. Mas não, mas não tem nada além disso, sei lá, insinuando não um Não tem abuso. absolutamente nada. em especial, o arco do Tyrion é sobre ele ser o, o mais parecido com o pai deles. Na verdade. Todo o arco de todos os três Lannisters é sobre eles tentando agradar o pai. É um grande daddy que os três têm. E os três vão tentar se provar como o herdeiro legítimo do Tywin Lannister. E o Tyrion claramente é o mais parecido com o Tywin Lannister. E esse é o arco do Tyrion. É o fato dele ser o mais parecido com o pai e o mais rejeitado. Por ser um anão. Uhum. Então, enfim... É, eu acho que às vezes falta um pouco de sutileza por parte dos fãs de pegar essas questões na história, sabe? A galera às vezes vai, vai muito só pelo que é meio superficial assim. É, ou de querer fazer ir muito fundo numa coisa que tipo já tá bem esclarecida. Né? Eu, eu acho que em partes isso foi uma coisa da série assim que trouxe essa ideia de que as, os, as, essa targaryen que eu chamo no canal, uhum. né? que é essa coisa da galera querer que os personagens sejam targaryen para serem importantes. Porque é a casa de Targaryen que tem os dragões, eles estão bem relacionados a várias profecias. E a série tirou esse lado das profecias dos Starks, por exemplo. Eles têm muitas profecias. Então a série deu uma reduzida nisso e deixou só essa coisa mais mística com o Targaryen. E, e acho que isso levou as pessoas a pensar nisso, né? Uhum. Que, ah, que, que, que é pra no, você ser no... importante você tem que ser Targaryen. É, no livro, até então, a gente nem tem um foco tão estabelecido. Tipo assim, tem nos Stark porque tem mais personagens, a gente tá vendo mais o contexto deles, mas mas não, não tá claro, assim, tipo, ah, esses são os personagens principais. Sim. tem Tipo, é uma história com vários arcos dentro de um, de um grande contexto, assim, sabe? Ele nem deixa esse, é, até então, essa, esse protagonismo de um ou outro, sabe? É, eu acho que os Starks tem um pouco mais, tem mais personagens de Starks, mas, mas é isso, sabe? Eu digo no canal sempre que, a Casa Targaryen é a casa mais importante da história de Westeros e do universo das Crônicas de Fogo como um todo. Mas das Crônicas de fogo em si, dos cinco livros que a gente tem, eles não são os protagonistas. Os Targaryens não são. Não é uma história sobre a restauração da Casa Targaryen, nem uma história sobre os Targaryen. Eu, de, de todo o período que o George R. R. Martin tinha para criar uma história. Ele pensou em escrever histórias justamente do um período em que tem dois Targaryen vivos, basicamente, uhum, uhum. né? Que tem o Viserys e a Daenerys. Só. Tipo, ele não escolheu contar essa história sobre a Casa Targaryen. Ele escolheu justamente contar uma história de qual o Targaryen já eram, sabe? Tem outra dinastia, né? Justamente é, é esse o momento em que ele tá narrando. Então, é, claramente não é o foco. E tem o um detalhe que no acho que no terceiro livro tem uma dedicatória que o George R. Martin faz, e ele agradece, ele dedica o livro a alguém e fala assim: Ah, é, você, é obrigado por me. Obrig... Não, dedico a você por ter me obrigado a incluir os dragões. Então, assim, nem era uma coisa que o George R. Martin provavelmente queria colocar inicialmente na história, uhum. os dragões. Uhum. Talvez, é, não sei se, como um todo, os dragões, tipo, não era para ter nesse universo, ou se eram os dragões da Dani que ele tava falando, né, de, de um ressurgimento dos dragões. Mas a princípio nem era pra existir hum. na história. Então, não é o, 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 o foco, né? Então, não, Tyrion não é Targaryen, não é esse o arco da história dele. É, e até dá uma, dá uma resposta meio chata né, é, pra ele. Tipo, ah, Por que ele gosta de dragões? Não, porque ele é... É, porque é Targaryen, né? Porque não, que... ele tem um sangue é. mágico que obriga ele a gostar de dragões. Não faz sentido nenhum. É, e tá, tipo, todo momento mostrando que ele é um estudioso, que ele Sim. é um curioso, não, sabe? E, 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 e ele deixa aqui muito claro o motivo pelo qual ele queria dragões. Por quê? Porque, mesmo uma pessoa que tem deficiência física como ele, num universo que julga ele, no qual ele não pode ser um guerreiro, no, no qual as habilidades ele não são valorizadas, ele, quando criança, entendia que se ele tivesse um dragão, ele ia ter poder. Sim. Se ele tiver se tivesse um dragão, ele ia poder fazer as coisas. Então, não é porque ele tem sangue Targaryen escondido. Não, é simplesmente porque ele entendia que dragões significavam poder uhum. e ele queria ter isso. Porque ele queria se, é, ter soluções para a vida dele nesse universo. Ele queria poder queimar o pai, queimar a irmã que tratavam ele mal. Inclusive, um que rolando aqui da galera falando que se os não tivessem dragões, eles não seriam nada. Porque até Valir eles não tinham muita relevância. Sim, tem isso. Esse é um ponto que. É, o Targaryen não era uma casa tão importante em Valyria, no Império Valeriano. Uhum. Que era um império com. Era meio Roma, assim, mas com várias famílias bem proeminentes. E os Targaryen é uma das famílias menores, assim, né? Então, realmente. É, é, eles não tem nada de tão especial assim no universo, sabe? Não é como se eles fossem. O sangue Targaryen é uma coisa absoluta nesse universo. Uhum. E mesmo o sangue valeriano não é uma coisa absoluta nesse universo. A gente tem as cidades livres, lis. É, é uma cidade que tem uma descendência valeriana muito grande. Volantes também são ambas cidades meio decadentes, né? Lisa ainda se mantém, mas se mantém por conta de prostituição, né? Nossa, Lisa é famosa pelas casas de travesseiro e enquanto, né? Volantes que é o que tem mais sangue valeriano lá está total decadência. Então, é, até nesse capítulo mesmo mostra que esse talvez era o único ponto relevante da casa, né? Porque sinto uh -huh. uma batalha, campo é um... de fogo, é sim. que tipo a dois reis é... Era reis ou era só senhores de era Eram reis, né? Eram sete reinos. Né? E Que eram, sei lá, tinham exércitos enormes, assim. Sim, 55 mil homens. Sim, contra sim. um exército irrelevante dos Targaryen, que nem era um exército tão fiel, assim, que dobrou é... de uma conquista é, é, não né? uma é, que, assim. é que o Aegon tava começando a conquistar agora, né? Então hum. ele tinha acabado de conquistar esses lugares e o exército era de pessoas que ele tinha acabado de conquistar. Então, não era é, um exército é forçado, que... né? É, meio que estavam lutando por um líder novo, nem era um exército tão coeso, e um quinto só é. da força que os Gardner e os Lannisters tinham. Então, tipo assim, já era uma, uma coalizão política ali com uma força militar é, incrível, absurda, contra dragões. Então, tipo hum. assim, soltaram todos ali, obviamente, os dragões deslimaram todo o exército, e, e esse foi o método de conquista, não foi pela. A força política, a força de governança uhum. ali, é porque ele tem um poder, uma, uma arma de destruição em massa. Quase uma bomba nuclear, assim, é. né? Que eles têm ali. É. é, e, inclusive, bom, você citou, já tava esquecendo dessa Batalha do Campo de Fogo, é uma das batalhas mais importantes da conquista, né? E acho que é a primeira vez que falam mais sobre a conquista aqui. Uhum. A gente da rebelião do Robert, mas não tanto sobre a conquista. E é que ele fala, né? Então. É, essa batalha foi talvez a batalha mais decisiva, né? Então os seis Lannisters que são os seis do Ocidente juntaram os Targaryen, uhum. os, os Gardener que eram os reis da Campina, então e, e acho que se eu não tiver enganado é o maior exército da história de Westeros. Nunca antes um exército reuniu 55 mil soldados para lutar, se eu não tiver enganado. É que eu fiz um vídeo sobre as maiores batalhas de Westeros uhum. e acho que essa não é a maior batalha, porque a Batalha do Tridente foi a que teve mais gente dos dois lados, mas é, é, o maior exército da história de Westeros é esse a união dos Gardner com os Lannisters. Inclusive, as duas, duas regiões mais ricas né, de Westeros se unindo para lutar uhum, contra uhum. o Egon. E só venceu porque diz que o Egon percebeu que o capim o, né, do, do campo estava meio seco e os ventos estavam meio favoráveis. E aí ele decide liberar os três dragões para cima deles. Quatro mil homens queimam. Inclusive, o rei Gardner e todos os seus herdeiros morreram. Tanto que agora a Campina, ela é controlada pelos Tyrell, porque os Gardners foram extintos no, oh, na Batalha do Campo de Fogo. Entendi. O rei Lannister ainda conseguiu se livrar e se rendeu ao Eagle, né, depois disso. Mas sim, né, realmente não tem nada de tão especial assim sem Targaryen. A não ser que você tenha dragões, né? É. Então. você uma arma de destruição em massa. É, né? exato. E o ponto é: ter as armas de destruição em massa, né? <laughs> que acho que ajuda qualquer pessoa. E era isso que o Tyrion queria: ele queria ter Sim. uma arma tão poderosa que pudesse é, impor, mostrar que ele era importante também, né? Mesmo uhum. sendo um, um anão, mesmo sendo rejeitado pelo, pela irmã, pelo pai, enfim. Então, é, falta essa sutileza da galera perceber isso, sabe? Sim, que é sim. uma criança pensando nisso e não que tem uma questão mística por trás, né? Então, enfim. Mas nossa, a gente ficou muito tempo nesse capítulo, hein? Ligamos, eu pensei que quando tava quase acabando, da gente é, deu uma, uma guinada, né? E, e é o capítulo menos importante, então é a gente vai importante. ter que dar uma corrida agora. Não. Né? Não sei se tem algum comentário. tem os contos gigantes é uma relação bem íntima, é verdade sim, é isso, sim. coisa mágica e também teve alguém que comentou que na dança dos dragões teve uma moça que tentou adestrar o dragão dando uma ovelha pra ela dia, né? é, foi a própria Needles né? É, não vou falar o que ela é, porque senão depois vai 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 ser spoiler, mas tem sim uma moça que vai adestrando um dragão é, jogando ovelhas para ele e aí vai e ela, não é, ele. E ela não é. Ah, a princípio, não. Tem a, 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 os Targaryen targaryenogistas que vão dizer que ela era bastarda, mas não tem nenhuma prova disso. Então, assim, é, é isso. Uhum. É, não foi preciso fonte. Eu vi um fio de cabelo branco. É, né? não, tinha o um cabelinho platinado. Não, o que a galera faz de teoria? Quem? Quem é? Grande Mestre, Quem? parceiro, não apareceu ainda. Ah. Mas o que a galera faz de teoria de que os personagens são Targaryen? Não, ele só era velho mesmo. É, né? o... torta quente. eu tô quase Targaryen. É, minha esposa tá quase Targaryen, porque ela tem de cabelo <laughs> branco já, com 25 anos. <laughs> ah, só pode ser. Só, <laughs> só pode ser. Por é que eu com o aqui? Né. A, a Ana Catarina, ela já tá num porte meio grandioso, né? Sim. Mas é realmente, só comentando que tem esse lance, né? Realmente, os Starks também tem esse sangue mágico é, que tem essa relação mais direta com os lobos, né? Uhum. Enfim, é, de fato... É, e, e até falando sobre os lobos, eles apareceram nos três capítulos se mostrando muito... É verdade. Muito bem ligados, né? Uhum. Nesse, com o, o fantasma com o John, que o, o John ameaçou ali uma, uma, uma violência, o fantasma já foi lá e pá! Já deu um pé no peito do... do uma pata no peito do Tyrion. <laughs> Aí agora nesse segundo capítulo também tem um ato de, de heroísmo do, do lobo do, do Bran. lobo do bram e também no, no último capítulo da animéria também ataca o joffrey também ataca ali é, e, e até antes ela tá bem bem próxima ali é a lady com a sansa e a animéria com a área é a lady com a sansa e, e uma é a cara da outra assim né tipo são assim, espelhos <laughs> é. né da, da ela sozinha. tá correndo cheia de embriada <laughs> Nossa. Não, e, Bom, a gente vai falar disso depois, né? é. senão a gente vai se atropelar aqui. Mas você quer fazer um resumo do capítulo da Catherine? Pode ser. É, então, o capítulo da Catherine: a gente estamos em Winterfell ali, voltando ao quarto do Bran, onde a Catherine ainda está vivendo quase que um luto ali. Né? Ela não sai da, da, do lado do Bran, ela já está uhum. é, sem dormir, a mal, mal, mal come, o Bran já está há muito tempo ali. Em determinado momento, o Rob chega e tipo, faz um. Ah, não, O, o mestre chega ali uhum. Master é, e quer tratar de assuntos é, operacionais de Winterfell, né? Que é importante, né? É, que eles a... acabaram de receber a comitiva real, então tiveram muitos gastos, né? O pessoal comeu muito, então tem que ter novas provisões, tem que reorganizar tudo. E a Catelyn obviamente, não tá com cabeça para isso, ela se recusa. A, a, a tratar desses assuntos no momento, né? E ele falou assim, deixa para pro, pro intendente, intendente? É. fazer isso. Ele falou assim, a gente não tem intendente, a galera saiu, a gente precisa de novos, é, de novas nomeações. O pessoal foi junto para é Porto porque... Real, enfim. E daí ela tipo ainda se recusa, você ó, eu se tiver que, é, não tem que falar isso, se tiver que matar todos os cavalos, é, que mate os cavalos, se tiver que ficar sem que fique sem, porque o foco dela naquele momento é o Bram. Daí ela tem muito medo que ele morra e ela não esteja ali uhum. por algum motivo, sabe? O que é uma preocupação justa, né? Tipo... É uma preocupação justa, é, imagina. Tipo, a filho... gente sabe que ela tá sendo irracional, mas, mas dá para entender, né? Dá para entender, dá para entender. Porque, tipo assim, no momento é o mais importante, sabe? Uhum. Tipo, você quer. Ela... Eu acho que ela tá tratando como se fossem os últimos momentos do filho, assim, sabe? Uhum. Então, tipo, ela não quer perder nada disso com outras coisas, né? Então uhum. faz sentido. Daí, no meio dessas discussões, assim, o Rob chega. E daí o Rob Make que já toma a dianteira e, e, e se propõe a resolver isso, a nomear as pessoas, né? A ver quais é, nomes o, o Mestre Luim já tinha pré-selecionado e tal. E daí é, ele vai falando isso, só que ao mesmo tempo ele fala com a mãe que tá muito difícil uh, ficar sem a presença dela, né? Sem o direcionamento uhum. dela. Porque a princípio ele ainda tem que tem 14 anos... Uhum. Então ele ainda não tem condição, nem preparo, nem um ensino suficiente para liderar o Interfell. Né? Então ele está sentindo muita. Primeiro ele começa a falar dos irmãos, né? o bebê Ricon. O famoso bebê Ricon está andando de um lado para o outro, seguindo ele, sem sentindo abandonado, sem saber o que fazer. Todo mundo ali está é... tá sentindo muita falta da presença da mãe. sabe? Uhum. Não só da presença, acho que, como mãe, mas da liderança dela, uhum. do entendimento dela que até a gente viu nos primeiros capítulos que ela é uma mulher muito proativa, Sim. muito é, politicamente ativa, interessada é. nos assuntos da casa, sabe? Até quando quando chega a carta do, do Robert dizendo que eles vão, ela que fala pro Ned, olha, não, ele vai ver com toda a comitiva real, ele É, é ela Robert que dá, pelo... dá esse preparo inicial, Sim, né? É. Que tipo, já pensa que você vai ter que alimentar um monte de gente, uhum. né? Aí nessa conversa, né, o Robert até mostra uma vulnerabilidade dele ali, que ele também é, Tipo o que dá a entender é que ele estava na correria tentando ajeitar tudo ali, mas ele não estava aguentando, sabe? Uhum. Ele estava tancando. Sim. Todo esse fardo, né? Então, uma conversa com ela ali, acho que eles até conseguem chegar no meio termo, sei lá, dela se alimentar ou tipo, vão abrir a janela, alguma coisa assim. É... Não, na, verdade, na verdade, não. Na verdade, ela não quer ceder, ele abre a janela porque os lobos estão vivando. Ah, é verdade. Porque hum. ela tá incomodadíssima, ela quer matar os lobos que eles estão vivando, não sei o quê. Mas ela ela maluca, tá maluca, né? Ela tá fora de si. Ela tá fora de si. Eu até fiquei com raiva. Falei, é que mulher desgraçada? <laughs> Meu Deus do céu. Daí, nisso que o. Acho que o Rob vai abrir a janela para prender o lobo. Não, Mas ele fala o que o Brant vai... tem que ouvir os lobos. Né? Ah, bom, sim, hum. verdade. E daí, nesse momento. Ele vê, percebe que a, a torre da biblioteca está em chamas, né? Está lá chamas já altas, consumindo tudo. E aí, nesse momento ele corre, tá todo mundo indo em direção, menos a que fica com o Bran ali. Eles vão em direção à biblioteca para acudir. Não é engraçado que a Kathleen, quando o, Bran, o Rob fala que a biblioteca tá pegando fogo, a Kathleen fica tipo ah, me ajude então a tirar o Bruno, não sei o quê. Aí fala, não, é a biblioteca dela. Ah, então tudo bem. É. Então, tudo... Okay, o Bruno tá livros. salvo, ufa. Okay. E ela fica tipo, ah, ufa, então tá tudo bem. Ah, e até diz que o Rob olha para ela com uma cara de meu Deus, ela tá louca, é. enfim, e tá mesmo. Enfim, daí vai todo mundo acudir o problema da, da biblioteca, enquanto ela continua ali com o filho. E daí acontece uma, uma, uma cena intensa que entra um homem desconhecido. Uhum. É, no, no quarto deles. E mal intencionado. E mal intencionado, e sujo e fétido. Uhum. E falando que é, ela não deveria estar ali. Né, não deveria estar ali. Repete isso. Ela já começa a se posicionar perto do filho ali. Só que daí o homem desembanha uma Uma, uma adaga. adaga e vai em direção ao menino para matar, mas ela entra em combate com ele. Consegue muito bravamente se, se defender, mesmo que é, ele agarrando ela e ela parando a adaga com as mãos, mesmo. Uhum. E consegue resistir ali o tempo suficiente para chegar. Ah, não, para o lobo do branco chegar. Uhum. E daí o lobo ataca o homem, e daí faz um estraçalho o homem, né? O lobo Sim. realmente mostra para o que veio. Uhum. Mostra porque é um lobo gigante mesmo, e o homem. Acho que. Fala que ele te corta a garganta e isso é uma chuva de sangue. É, nossa, e daí. É, Fala que ele ficou todo ensanguentado também, uhum. o lobo, a mas do, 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 uhum. do, do sangue do homem, enfim. Então ele é, acaba com a vida deste invasor. E daí a, a Kathleen, que até então estava odiando ele porque não parava de uivar, agradece, assim, né, tipo no ato de. Até de alívio, obviamente, né? Porque se não fosse ele, provavelmente ela não ia conseguir resistir. Uhum. E ele vai lá, lambe todo o sangue da mão dela, enfim, e daí vai e deita com o, com o Bram. E aí a Catherine começa a gargalhar. É. Malucamente. Malucamente ela começa a gargalhar. Aí nisso daí chega o. O rob novamente, chega, o mestre. Chega todo mundo, chega é. todo mundo ali, tenta entender o que estava que acontecendo, não, não sabe quem é aquele cara. É... Eles dizem que a bota, faz curativo na quieta não bota ela pra dormir, daí ela dorme por quatro dias. Porra, tá, tô... Quanto cada tempo será é que ela diazinho. não dormia? E daí quando ela acorda, ela já é uma nova mulher. Sim. Ela, Dá ela... um up. Dá um up. <laughs> ela só precisava mesmo de um sono, assim, sabe? <laughs> Sim. Ou de um susto, né? Ou de pra um de susto, morrer. né? E daí, e daí ela volta a ser aquela mulher que a gente viu nos primeiros capítulos ali e daí ativo. já reúne o pessoal ali e daí já começa a soltar né já é, é, provoca o Rob uhum. para ele tentar pensar por que, que aquilo aconteceu né daí ele ela fala que aquilo provavelmente foi um atentado contra a vida do Bram porque ele provavelmente viu alguma coisa e que ele, ele não sabia de algo e que provavelmente é. ele não caiu de fada toda, que ele foi, deve ter sido imputado. E daí ela já joga ali as suspeitas contra os Lannister, né? Fala que o Jamie Lannister, no dia que o Bram caiu, ele não foi junto na caçada. Então já joga ali uma, uhum. uma possível. Uma possível. Conspiração? Um possível, é, uma conspiração, um possível culpado ali. Uhum. Daí já, é, já tem o fato que essa pessoa, o assassino dele, é, dela e do Bran, tava com com uma daga de aço valeriano e o uhum. um punhal de... Bolsa de, bolsa de dragão. Então, provavelmente alguém deu isso pra ele. E também acharam uma bolsa de moedas, alguma coisa assim. vinte viados de prata. Então, já comprovou que isso foi algo mandado uhum. mesmo, foi alguma morte encomendada. E daí ela já junta todas as informações, já compartilha com o pessoal ali e fala que provavelmente o marido e filhas estão indo pra uma grande emboscada, né? Que uhum. é algum muito ruim acontecer e ela precisava avisar ou descobrir mais sobre isso e daí ela mesmo se voluntaria para é, ir, ir Porto até Porto Real por caminhos não convencionais e daí o mestre cavaleiros, não o mestre de armas? É, sim, mestre de armas, Daí né? se oferece também para junto, né, Castle. só os dois ali numa numa missão meio secreta. Né? secreta, né? E daí ela já tá em outra em outra vibe assim. Sim. E, e esse é o, o capítulo da da né e é um capítulo muito bom muito bom, muito, muito, bom. bom. E, muito bom e esse capítulo tem várias nuances assim do porquê que ele é bom né tanto esse desenvolvimento com a Kathleen, a luta dela uhum. né com, com o cara com as mãos nuas é, a, a o parte da tipo do cara também né, em essa morte encomendada, até coloquei como título da live de hoje, quem mandou matar o Brand? Uhum. Porque eu vou dizer uma coisa para vocês, é um, é um mistério da história, um mistério ainda não bem resolvido das coisas que é gelo e fogo, né? Então é algo que vai acompanhar a gente. Ah, não não é tão óbvio assim. Não que, é tão que, óbvio. Que tipo para mim lendo agora é bem, é bem óbvio, óbvio que tipo, ah, com certeza foi o, o Lancer ou ele, sei lá. Não, com certeza foi ele ou junto com a Cersei Eles resolveram então, que era A melhor alternativa Então a gente não sabe, a gente não tem ainda A certeza, tem uma teoria mais forte Que eu não vou dizer quem é para não estragar Mas é, é, né, Tem várias opções de, de, de pessoas que poderiam ter feito isso Mas é uma coisa que não é clara ainda Dentro uhum. do, do universo das crônicas Uma coisa que eu achei estranho Foi, foi A adaga assim, sabe porque, tipo assim, os 90 veados de prata, uhum. ok. Qualquer pessoa rica poderia ter esse dinheiro. Sim, é um uhum. pagamento justo. Mas, tipo assim, eu, não, eu não, não sei se a adaga era parte do pagamento, porque, tipo assim, você matar o filho do, da mão do rei é uma coisa putz, que requer um pagamento altíssimo, então talvez a adaga já fazia parte disso, por ser raço uhum. valeriana uma coisa muito valiosa e tal. Ou se é, tipo, ah, uma arma que, tipo assim, é muito mais letal que tudo, sabe? Então, a, o aço valeriano é, melhor, é o melhor aço que existe, né? O maior material. A princípio, ninguém mais sabe fazer aço valeriano, porque é um segredo que morreu com Valíria, e era uma espécie de... Forja, com magia, com uhum. um tipo de, de, de processos ali. E amor, muito amor. <laughs> amor valeriano. Mas que existem ferreiros que conseguem moldar o aço valeriano. Então, se você tem uma espada de aço valeriano, você tem alguns ferreiros no mundo que conseguem remodelar esse aço sem perder uhum. tanta qualidade dele, assim. Mas é um material muito caro, muito raro. E realmente muito afiado, assim. Melhor do que qualquer outro tipo de, de material. Mas isso é um ponto, assim... É um, é, um, é um pouco estranho, porque é um pouco é, comprometedor, assim, né? Você entregar uma, um, um, uma espada, um, um, um equipamento tão raro assim, para alguém. Pois é. Porque é como o John disse para a área: as grandes espadas têm um nome. É, é, uma espada é uma coisa que nesse universo não é só uma arma. Especialmente espadas melhores, de materiais melhores eles têm uma identidade, né? Uhum, então, tipo, uhum. tem um significado. Eles pertencem assim aquelas pessoas. É, é, é quase como se fosse um celular, assim, sabe? Uma coisa que não é só um objeto, é, é parte Sim. da sua identidade, assim. Tipo, nosso celular tem as nossas fotos ali na capa, a capinha que a é, gente usa. É uma extensão nossa. É uma extensão nossa. As espadas aqui, especialmente as espadas é, importantes, como as de aço valeriano, elas têm essa coisa de, da identidade. Então Dar uma daga assim de assoaliano para o assassino é meio comprometedor, assim, né? Mesmo que seja o pagamento dele, é, é um pouco estranho, né? E, e, e ela que vai ser o fio condutor das investigações, de fato. Não sei se é alguma coisa relevante, mas ele citou que ele era ele era loiro, né? O, o... o assassino? É. Eu não lembro agora se eles citam, mas. Talvez por conta da região que ele pode ter vindo, né? Hum, tá. Não é muito comum ter gente loira em, em, no norte, por exemplo. Entendi. Não é, então, tipo, sei lá, uma relação com... mais comprovada com os Lannisters? Acho tá? que não, mas que veio da comitiva do rei, com certeza. Veio uhum, do sul. Uhum. Talvez seja isso. É, e. E foi um cara que ficou escondido ali também, né? Então, por, provavelmente, uns quatro dias ele ficou escondido nos estábulos, ninguém viu ele. Os estábulos estão. Aí tem uma relação, né? Que ele fala: ah, os estábulos estão vazios. Por quê? Porque é. a gente mandou cavalos para patrulha. Então, já tem uma relação com o último capítulo. Tem uma outra coisa também que o Tyrion fala, né? Do... Quando ele tá falando sobre os dragões. Lendo sobre os dragões, ele fala do material do osso de dragão que faz os melhores arcos dos Setraque. Ah, do é que a gente tem uma daga que é feita de asfalto com um osso de dragão. Não tem umas relações é. entre os capítulos, isso é legal. Mas é a única coisa que eu achei estranho ali. E também eu achei um pouco de. de ingenuidade uhum. do assassino também ficar tão espantado que a Caitlyn continuou ali no quarto com o Bram. Sim. Sabe? Talvez. Ele não tivesse o conhecimento por estar escondido que ela não saiu dali. Acho que sim, é. é mas acho que até é estranho, tipo, já, o, o espanto dele no. Que, que fica repetindo, não, você não devia estar aqui, você não devia estar aqui. Tipo, uhum. de, de pensar que ela abandonaria para ver o, o, o incêndio na biblioteca. Mas talvez é, faça sentido porque ela, ela tinha dela, essa imagem né? da, da é... mulher forte de, de Esse é o trabalho ela, dela, né? e, e, e lidar com esse tipo de problema, né? Teoricamente, ela uhum. deveria fazer isso. Mas também não sei, né? É, mas é que todo mundo ficou tá sabendo que ela estava muito afetada, né? Que ela estava é, um, saindo é do quarto ali. E ele possivelmente não viu mais ela andando. Eu, eu acho que um dos pontos que traz um pouco essa questão da teoria é que não é um crime muito bem feito. Uhum. Eu acho que esse é um dos pontos que vai levar a essas teorias, que por isso que a gente não tem também uma resposta tão clara. Não é um, um, uma encomenda de assassinato tão bem pensada. Deixou muitas evidências, sabe? É, não, não se preparou para ter alguém junto do Bruno no quarto, não se preparou para um possível contratempo, deixou uma arma muito importante nas mãos do assassino, uhum. então tipo tem várias questõezinhas assim que fazem com que não seja um crime muito bem pensado assim, então isso levanta mais suspeitas também pro futuro da história, uhum. né? Mas não vou falar muito sobre isso porque vai trazer vai ter mais coisinhas, vai trazer isso. grandes revelações pro futuro. Tá dando spoiler ou tá, tá teorizando aí? Se degladiando. Falando quem é. Quem é, então eu não vou dizer, vou deixar pro Nem vou ler, eu nem vou ler. É, existe uma pessoa que é, mas assim, tem uns indícios de que é ela, mas não é algo comprovado na, na história, assim. É uma coisa que tá em aberto, quem, quem foi que mandou matar o brand Porque é um momento muito importante pra história. É. É, é esse. Bom, eu também não vou dar spoiler, mas é um momento fundamental pra história. Ah, é, é, é se assim, mandar assassinar o filho do protetor do norte, que agora é a mão do rei, é uma coisa muito séria, né? Mas, e... mas fica, em, fica em dúvida também a, a motivação. Uh... Porque, tipo, até então. Porque, tipo assim, Sim, quem, o que a gente vai apresentar assim. até então? Que tem uma tentativa de assassinato, porque o brando viu ouviu algo. E a gente sabe que ele viu ou ouviu algo. E a gente sabe uhum. disso. E a gente sabe que ele viu e ouviu o Jamie e a Cersei uhum. é, conspirando contra o rei. É, por basicamente. O Jamie e a Cersei são os principais suspeitos é. já por isso. Mas, né? tipo assim, essa é, é a vida. opção um, mais óbvia possível. Uhum. Tipo, Não tem nada que, que dê indício pra gente de outra motivação. Tem, tem uma outra coisa, sim. Mas eu não vou revelar. Porque, tipo assim, eu vou, eu vou soltar uma. Pode soltar, vai. Uma coisa de, de. Que eu não sei se tem alguma ligação. Uhum. Porque, tipo, na série, o Bran tem também o, essa parte meta, mística dele. Sim. né? Que ele desenvolve ele um, sei lá, um terceiro olho. Essa, sim, sim. Literalmente. Literalmente, né? não. Mas sim. Enfim, ele tem esse. Eu, eu não entendi bem na série o que é, ficou muito confuso para mim. Então vou deixar pra você entender o que eu lendo, então. Tá. Que eu não melhor. sei se era uma vidência, se era alguma coisa assim. Tá. Me pareceu mais uma vidência. Mas é, mas é o, é o, é o arco do Brand, realmente. É essa do parte Brand. Mística. Eu não sei se isso já, tipo, tinha alguma coisa a ver, alguém já hum. tinha percebido, ou ou não sei. Se isso se tem alguma coisa a ver com, com a tentativa de assassinato, sabe? Ou se tem, por exemplo, sei lá. Outra pessoa que tem evidência e, e tentou impedir a evidência dele, sabe? Entendi. É que eu não sei se é uma evidência. Eu posso estar falando que eu tô completamente errado, Entendi. sabe? Pode ser uma teoria. Mas não é essa a teoria principal. Uhum. Essa teoria principal tem a ver com coisas que já foram mostradas na história. Aí... Mas estão mais discretas, Aí assim. eu, fico, eu fico bravo porque eu não sei. Eu não percebo Eu não sei isso. se eu falo, porque eu não quero estragar essa Não, assim, não fale, não fale. É que não também não, não sei... Eu não lembro quando que essa pessoa vai chegar a ser mencionada, assim. Então também não... A pessoa já é muito, tipo... Pá, assim tipo. Não, não é tão óbvio. Não, na faz não. Ah, eu quero not falar agora. <risos> <risos> é que eu não lembro quando vai ser mencionado. Mexa os lábios, eu não vou olhar pra você. Não, as pessoas sabem quem é. Ah, eu já tô comentando. Quem tá comentando, acho que já sabe quem é. Falando que Estão falando que é uma pessoa, mas não sei, tem é a mesma questão. Eh. É... OK. É, sim. <laughs> não sei, não não não, <laughs> é Aí, esse aí, mesmo, Esse mesmo, esse Bons mesmo. Quantos capítulos tô... Cara, não sei. Só pode ser no segundo, terceiro livro, só. Eu vou falar. Eu vou falar. é que a gente não tem certeza. A gente não tem certeza. Mas. Posso falar? Fale, fale. É o Geoffrey. As pessoas acham que é o Geoffrey. Por é. quê? Por, por, por misericórdia. Depois, a gente vai ter uma a gente vai saber que o Geoffrey tinha uma pira de mandar matar, matar gatinhos quando ele era mais novo hum. e que ele acho que teve algum bicho que ele matou assim é, agora eu não lembro se é porque ele não queria que o bicho sofresse mas vão dizer que o vai ter uma teoria de que o Geoffrey meio que é, querendo agradar o Robert o pai ele ouviu o Robert dizendo que o Geoffrey que o, que o Bran né, não era uma coisa boa ele ficar vivo uhum. que, era, que morrer seria uma misericórdia a gente vê o Jamie falando isso, a gente vê o, o próprio assassino falando isso, sim, uma misericórdia sim. então que talvez o Joffrey querendo mostrar que ele tinha valor e que ele também podia lidar com as coisas e, e por se achar já o futuro rei e, e achar que tinha esse poder de determinar o que tinha que acontecer o Joffrey que pagou para pra, hum, pra mandar matar entendi. mas agora eu não lembro se vai ter uma relação direta do Joffrey com a Adaga se isso vai ser mostrado ou não e não lembro quem que vai mencionar o Joffrey como uma possível, possível assassino uhum. então assim eu não sei se foi o Joffrey mesmo você não vê se entendi entendi é mas assim é estranho também ter sido o Jaime a gente não tem nenhuma nenhum momento o Jaime pensando tipo nossa quando eu mandei matar o Bran não vai ter sabe uhum. tipo, então não tem nenhuma evidência de que foi o Joffrey não tem nenhuma quer dizer não tem nenhuma evidência que foi o Jaime tipo não tem nenhum momento que a gente vai ver e no futuro tanto o Jaime quanto a Cersei vão ter capítulos de ponto de vista e a gente não vai ter nenhum momento deles pensando assim nossa eu mandei paguei um cara para mandar matar o Bran e uhum. é estranho porque se fosse eles faria sentido eles pensarem Sim. nisso em algum momento e o Joffrey a gente não vai ter capítulos de ponto de vista dele e tem essa relação né dele de ser um Lannister dele ter essa questão de Talvez queria agradar o Robert, mas é uma teoria meio, meio frágil, assim, sabe? Não tem nenhum elemento forte que assim, uhum, coloque uhum. ele como, como assassino. E é uma coisa que a gente não sabe se a gente vai descobrir ou não. Entendi. Então, enfim, por isso que, que, que é o de é por essa questão de misericórdia, que é bastante citado, né? A Cersei fala, o, o Jamie fala, agora o, o, o assassino fala: ah, é uma misericórdia, melhor morrer do que ficar em coma, enfim. Uhum. Então talvez seja essa. É, mas, a motivação. mas até esse momento parece, parece um pouco difícil para mim, assim. Sim, é. é. É um pouco difícil, assim. Parando pra pensar, parece que não se encaixa. Assim, é, 100%. porque, tipo assim, não sei se ele tipo, ah, já saiu de lá, não sei se ele se importa o suficiente, assim, pra... É, e é uma coisa que a gente não vê, até pensando no drop que a gente vai ver no capítulo da Santos, não parece ser dele, assim, essa coisa. E, e pagar esse preço, assim, também, tipo. É um preço alto. Só, só que ao mesmo tempo daí tem algumas coisas que faz sentido, tipo, de ser uma, uma encomenda de morte meio descuidada, assim, sabe? Uhum, uhum. É, de, de ter dado a espada água a, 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 e tudo mais. O falou então, foi o, o Tyrion, a Cersei e o Jaime, que mencionam que pode, pode ter sido... É, eu acho que eles teorizam em alguns momentos, né? Mas, mas esse que é o é o curioso, né? O, o se a Cersei e o Jaime estão teorizando que pode ter sido o Joffrey, é porque não foi eles. Né? Eles não sabem também quem é. que foi. Então, mas a gente não tem certeza, não dá para saber quem que foi. E, e outros personagens que são conspiradores na história, que a gente vai descobrir depois, estão muito longe desse arco para serem eles, né? Então, enfim, é é bem confuso assim. E aí, por isso que até a sua teoria de que pode ter sido algo relacionado a essa parte da vidência. Não é descartável. Não dá para descartar, assim Mas é uma coisa que vai ter mais desdobramento uhum. daqui para frente. Assim. Entendi. Sem a gente nunca ter essa certeza. Quem sabe nessa releitura a gente não pesque algo aí que nesses 30 anos os fãs não pescaram. <laughs> é. E a gente tarde é. nunca, nunca é tarde. Nunca é tarde. Nunca uhum. tarde. Então, enfim, é isso. Entendi. Mas é, é. E uma coisa. Mas assim, e o segundo, a segunda parte mais legal, além da tentativa de assassinato, uhum. eu acho que é a. a, a Catherine depois, né? Tipo. Se mostrando uma parte. mulher parruda, é. né? É. E é engraçado. Porque, porque que ela tipo muda. assim, sendo, sendo bem sincero, eu tava assim, pô, o personagem já era. Hum. Que mulher chata. Você tratou mal o nosso menino John. Tava virando hater já. Tava virando hater. Eu falei assim: ah, pelo amor de Deus, deixa o menino morrer e vai. É. Sabe? Tipo, daí agora. Mas, mas agora eu entendo ela. Era o luto. Pai. Deve ser difícil ver o um, um filho definhando, porque ele tava definhando. Eu, eu acho que a, a maior crítica que dá pra fazer pra Catherine é que ela tem claramente um filho favorito, né? Acho que esse é o único ponto, assim que. Nem o, nem o bebê rico. É, ela nem, nem escondeu que ela tem um filho favorito. Nem escondeu. É muito claro. Ah, ela é uma criança muito doce, mas. Eu, eu sou favorável do bebê Recon. Ele, ele é bebê? Você nem sabe a personalidade dele ainda. É, ele, ele pode ser muito mais legal que o branco. Não, como bebê, ele é obrigado a ser doce. É, é um exato, bebê. Exato. Ele tem três anos. Então ele é uma criança. Ele é, ele é queridinho. Não tem o que fazer. E a Ketney tá então, tipo assim, dane-se, dane-se que eu tenho Três é, filhos. Mas tipo, ela foi de 8 a 80, tipo assim, não, eu não vou perder a morte do meu filho, é nada. Sim, eu vou pra Porto Real. É, tipo, não tenho mais nada o que fazer. Mas eu acho que é bem isso, assim, sabe? Porque eu acho que ela tava Uma espécie de. Se tivesse tipo, uma neblina assim, na frente dela, que ela não uhum. conseguia enxergar a verdade. E essa neblina caiu, é, né? Esse pano que tava vendando ela caiu. É. E agora é muito óbvio o que ela tem que fazer. É, né? porque daí é uma escolha, tipo assim, ou eu talvez perca a morte do meu filho se eu ficar aqui. Ou é provável que todo o resto da minha família morra em é. Porto Real. Sim, é. Ou eu salvo o resto da minha família ou eu fico aqui. E eu uhum. acho que também essa tentativa de assassinato que não deu certo, pra Kathleen até sendo religiosa, talvez ela entenda que, cara, se meu filho não morreu agora com um cara vindo aqui tentando matar ele, Sim. não né, não, há, não, vai morrer sem do nada. Os deuses não querem que ele morra sem do nada. Uhum. Então é bom. Uhum. Então talvez tenha um pouco disso também. Mas a Kathleen, ela. Desperta mesmo, Desperta. Assim, e, e já começa a conspirar. E, e, e eu gosto muito desse pequeno conselho que ela faz aqui é, pra discutir. Ca ela, o mestre Louie o Rob e o. Eu não o, não lembro Grey o Grey... Theon. Theon Greyjoy. O Theon Greyjoy. Greyjoy. nos vídeos é um, uma droga para mim falar Theon Greyjoy. Theon. Que eu, se eu falo muito, eu começo a perder Theon. a fonética do nome, Fica assim. esquisito. Fica esquisito. Theon. Eu, eu, Theon. Eu, Theon. Sabe quando você, percebe, tipo, você sabe percebe que seus dedos estão se tocando? E aí começa a ficar esquisito. Tá, eu então eu percebo que Theon tá sendo meio estranho, daí eu começo a falar Theon. Daí parece que tá estranho, assim. Tion Tion é Enfim, Thion, é uma droga. Thion, é, é, um nome, é, um nome, é um nome ingrato. É. Mas ele... É tá ele e o e... Roderick Castle, né? Roderick Castle. É, o, o mestre de armas. Eu achei engraçado que o, o, toda a maturidade que o Rob ganhou, ele perdeu <laughs> ele automaticamente. Perdeu, nossa. A mãe voltou... <laughs> Ele perdeu totalmente, assim, a autoridade, que brandiu a espada, eu vou matar ele, eu falei assim, quantas <laughs> vezes eu já falei, você não vai, você não tira a espada, se não foi com a intenção de, de usar? Guarda é, é, isso, seu merda. Eu acho que o momento, um dos momentos mais bestas das história de Gelo e Fogo é esse do Rob, assim, tirando a espada e brandindo, e eu sou grande, essa, me lembrou uma coisa meio de Joffrey, assim, meio de Pérez, na verdade, né? É. uma coisa que o Mr. faria. Tipo, não, eu vou atrás, tipo assim, cara, você tá dentro de casa, assim, é. o que você tá fazendo com isso? Então, outro pra quem que está mostrando é. essa, essa espada? É, nem sabe se foi ele ou não, e é. tá aí. Mas é, o Rob, acho que o Rob e o John vão ser dois personagens que, nesse primeiro livro, ainda vão ter essa margem de amadurecimento, assim, vai ficar meio claro, assim, que eles ainda vão precisar amadurecer um pouco. Mas vamos chegar lá, vamos chegar lá. É. E daí também é, mostra o caráter. É... Secreto da missão, né? Que tipo, eles não vão nem pela estrada do rei. Uhum. Eles vão por uma rota alternativa ali que é. Ah, não, eles vão por de navio, né? Eles vão até um Sim, porto... Eles vão vir até aqui, que é Porto Branco, que é o Porto do Norte, e aí eles vão conseguir chegar em Porto Real mais rápido por ir pelo mar. Entendi. E daí, ainda chegando lá, principalmente. É... Eu não sei se chega a tempo. Isso a gente vai ver nos próximos capítulos. Mas assim, a ideia, eu acho que chegando lá, ainda secretamente se encontrar com o Ned passar toda a visão uhum. e ainda vão ter que tipo, armar uma investigação paralela e ainda tomar os cuidados necessários e talvez não podem descobrir que ela tá lá uhum. né, se não um vai demonstrar alguma coisa ali então, é, tipo, assim, é, é, intrigas, é uma coisa é. difícil assim, sabe, é. a missão dela e ela tá disposta assim, sabe Sim. é, uma... É, e é uma missão, e é uma, é uma questão bem difícil de intriga mesmo, porque Tá falando da família da rainha. Então, uhum. já é uma família nobre, já seria difícil de lidar com isso de qualquer jeito. É, é a família da rainha. Então, pra rolar um julgamento em relação a isso, já seria algo muito complexo. Uhum. O Ned acabou de se tornar a mão do rei, ele tem um relacionamento com o Robert, mas a gente também já viu que a Catherine estava certa. Se o Ned conhece o homem e não conhece o rei. Então, uhum. já é uma relação difícil também. Que ele, o, o Robert ouve o que ele quer. É, sim. Então ele não é o cara mais sensato, de, mais justo, né? Então, é, é uma relação bem complicada, porque não, não, não se pode tomar qualquer tipo de ação. Você não pode tomar uma ação direta contra os Lannisters, porque isso poderia ser um conflito. Uhum. Você não pode é, é fazer as coisas muito secreto e descuidado, porque se cair nos ouvidos errados de que os Stark estão conspirando contra os Lannisters. Pode também acabar virando uma morte é. secreta de novo. do Todo, todo passo beira traição. É, né? sim. Pode ser uma traição, ou os Lannisters podem revidar secretamente matando o Ned, por exemplo, lá em Portugal. Real. É, como, como eles acham que já fez com o John Arry. Então, uhum. assim, é um, é, e, e sem contar que tem a questão do dever também, porque o Ned foi para Portugal justamente com essa ideia de proteger o rei dos Lannisters. Sim. Então, também não dá para deixar muito aberto que eles estão se conspirando, porque ainda tem essa parte de o Ned ter que proteger o Robert, proteger o reino. Então. É uma situação muito difícil, é uma situação uhum. bem, bem complexa e, e vai dar muito pano pra manga. Isso eu posso garantir. Uhum. Que... É, essa é a base de todo o restante da história, sendo bem sincero, né? É, é essa conspiração Lannister contra Starks, assim. Uhum, uhum. Que, é, que é basicamente o oposto do que a gente tava vendo agora com o John e com o Tyrion, né? Sim, de, de eles que é uma relação daí, né? de, de cooperação uhum. meio passiva, assim, sério. Tipo, eu entendo você, você me entende. É. Vamos. Vamos viver bem. Sim. É. Que, que é engraçado, né? Porque o, o Ned até diz né? que o, o Brunton aqui para Porto Real, porque no convívio dele com o com, com Tommen, ele podia unir as casas ou Sim. curar essas feridas. E é engraçado, porque na verdade, num outro contexto, talvez, o John e o Tyrion podiam ter feito isso pelas casas, né? Uhum. Se eles não fossem os dois rejeitados, eles podiam ter feito isso, ter as casas. Então, enfim, é curioso. Mas é. para mim, a, a história das Crônicas de Gelo e fogo Fogo vai ser dividida em três grandes arcos, né? O primeiro é a Longa Noite, que é com o prólogo, né? Dos uhum, outros. Uhum. O segundo é a Daneris. Então, enfim, todo o arco da Daenerys que vai acontecer meio que em paralelo. E o terceiro é essa conspiração dos, Star -que, dos Starks foi. contra os Lenis, né? Que vai se envolver em mais tretas no futuro. Uhum. E, e ela partindo, provavelmente o Rob vai ter que ficar meio... Vai assumir o controle Vai da assumir de fato, né? É, sempre tem que ter, tem que ter um Stark e um Interfell, né? Acho que uhum. já tinha sido mencionado antes pelo Ned, eu acho. Sim, né? sim. É. Então aqui também tem, tem, tem isso, né? É, acabou que o apelo dele não vai ser atendido de qualquer maneira, né? Mas, mas eu... agora pela uma causa Isso, nobre, é. né? É, acho que deve ter dado até um novo ânimo, né? A gente viu que o Rob tá bem eufórico. Tá bem eufórico, né? Né? Deve ter dado um novo ânimo eu pra ele. Chorar que... me engano, mas agora tá... Sim. É, acho que as coisas ficaram mais sérias pra ele. Porque antes é, era só uma questão de, tipo, ah, meu irmão sofreu um acidente e minha mãe tá perdida. Uhum. Então acho que a situação era muito ruim pro Rob assim, né? De, pô, meu pai partiu, minhas irmãs partiram, o John partiu. E minha mãe que ficou aqui tá delirando porque o meu irmão sofreu um acidente ela não consegue lidar com isso. Só que agora já é outra questão. Tem gente agindo ativamente contra a sua família. Sim. Então o, o espírito que o Robert tem que ter é outro. Ele tem que realmente agora assumir uma visão de liderança mesmo. porque é, que antes ninguém sabia de nada, É, né? antes pro Robert era só hum, ah, a vida normal. É. Aconteceu o Meu um pai acidente, foi, é. meu irmão foi, vou ficar aqui. Agora não. Agora já tá realmente dentro de um cenário totalmente diferente. É, tipo, né? o contexto dele, a perspectiva dele era... Vou ficar até aqui, até... vou ficar aqui até eu ter conhecimento suficiente para é, ter a liderança da casa, eventualmente. Uhum. É, mas isso é meio sozinho, não sei o que, agora não. Agora é meio que um contexto de tipo, eu vou defender a minha casa Sim. enquanto minha família descobre o que tá acontecendo, sabe? É, é quase um cenário de guerra, assim, né? Que eles estão se preparando desde já, né? Até a ideia do, do Rob agora tá portando aço, né? Uhum. De certa forma, já representa um pouco disso, né? Um, realmente um tá preparado para batalha mesmo. Sim, é, o cenário já mudou. Deixa eu ver se eu anotei algo mais. Eu anotei. Anotei que a Kathleen come no café da manhã. Pão, ovo, bacon, mel, manteiga. E acho que mais alguma coisa que eu esqueci Nossa, de anotar. Olha, eu realmente, realmente passou batido eu pra mim a parte que, das alimentações. Tem, tem que notar as alimentações, porque dá muita vontade de comer. Eu adoro café da manhã. Nossa, é minha refeição favorita. Quando eu e tenho, agora, né? Agora tá me. Tá te tá batendo me agora? A vontade. É, Vou então, atacar um pão de queijo. É, então, eu adoro café da manhã de hotel. Nossa senhora. Baking. Ah, muito bom. Você ia falar alguma coisa? É, o Thiago Apolimário, que você chama, fez um pedido pra você falar o momento que as pessoas entram na Guerra dos Tronos. E ele comentou que essa situação da Catkin com o cara, não sei o que e tal, foi o momento que pra ele ela entrou no jogo. Pode ser. É, pode ser. O momento que ela, que o Rob entrou no jogo. O Rob ainda vai ter mais momentos pra frente, mas... Porque, tipo assim, se for pensar isso, o Ned entrou quando ele aceitou o convite. Sim. Tipo, ele recebeu a... Acho que não só aceitou, mas é, viu a carta da, da Ilana... Ilana? Não. Da, da irmã da... Lisa. Lisa. Lisa, nossa. Vocês começaram a falar, nome, me bugou <risos> aqui. <risos> Lisa, Lisa, Lisa. Quando Lisa. recebeu a carta da Lisa, então, tipo, ali... É... Acho que ali ele entrou. Uhum. É, é, ele percebeu, tem até até um o momento que ele diz que. Que é um capítulo narrado pela Catherine né? Mas que o Ned olha pra fora de Winterfell assim, fica pensando, e ela diz que ela fica em silêncio pra que ele chegasse na própria conclusão, né? Uhum. E aí ele chega, então acho que é realmente. que o homem é devagar. <laughs> me deixe pensar, mulher. Não, mas eu entendo o porque quando precisa preciso tomar uma decisão. Não tomar uma decisão, mas quando eu preciso fazer algo que eu não, não quero fazer. Você tem que pensar. Né? Eu também preciso de um tem momento que, de aceitação. É... Você tem que ponderar. Sim. Aí, aí você tem que meio que pré-viver aquela situação. Sim. Você que ele é tão ruim, assim. Vezes... É, não, tipo, assim, ok, eu tô disposto a passar Sim. Por, por essas coisas, por essas consequências, né? Então eu entendo o Ned. Hum. E daí ela entrou, acho que nesse momento. Uhum. Isso. Por enquanto, por acho enquanto que é isso, só? né? Acho que. A... Vai ter mais pra frente outros personagens vão ter seus momentos de entrar na história, mas é uma observação muito boa do meu. Querido Chará Thiago. Então vamos fazer isso, vamos observar. Acho que é isso. Por enquanto é o. É, é o Ned, a Kathleen e as pessoas que estão ao redor deles ali, que entraram de fato aí já no, já no jogo. Mas assim, com. com... <laughs> Mexendo no telefone. Não, a assim pra ela Assim, com Guerra dos Tronos ele quer dizer. Todas as disputas, as tramas políticas ou quer dizer a conquista pelo, pelo trono, Acho certo? que o jogo, o jogo dos tronos, né? O Game ah, of tá. Thrones, né? Tá. O, as intrigas, o Entendi. entrar na, na, no que a Cersei vai dizer depois, né? Entendi. Quando você joga o jogo dos tronos, você vence ou morre. Uhum. É, é esse. Tá. É... Não necessariamente a conquista do trono. Não, não, não. É no, no jogo tá. político mesmo. Entendi. É. Acho que é isso. É, então, falei é da parte da comida que o Beira não reparou, mas está lá. É... Acho que é isso. Eu gosto muito de. Eu... uma das coisas que eu gosto de ter essa Eu gosto de tudo que é menção de da parte econômica assim do, do uhum. reino. Então eu... eu gosto de saber que 90 viados de prata é um bom preço para ser pago para matar alguém. <laughs> e a ela até fala alivante, que tipo, é... foi um preço bom. É, um preço é... a... foi é acho que vai ficar feliz, não feliz, não sei o que ela falou, mas fico contente de saber que a vida do meu filho não vale pouco, é, né? não foi barato, não um, foi então é um bom preço, porque na verdade o veado de prata é meio que a segunda moeda, assim, porque o dragão de ouro é o que vale mais, né? hum. então tem um dragão de ouro e o veado de prata. Então, enfim, eu acho interessante assim toda essa parte que fala da, da economia, a gente vai ter um pouco mais para frente depois, Sim. mas enfim. E, e, a, e a parte quando o Mestre Luiz fala que precisa fazer as coisas, precisa ver as ah, finanças, é legal que a gente é. até comentou isso em alguma semana, né? Uhum. Que, que essa parte de, da gestão... A logística, é. É legal e realmente, você, tipo assim, a galera veio, sabe, acho que até no capítulo da Sansa fala que tinha que, umas 400 pessoas na, na, na comitiva, na, real, na comitiva né? real. Então vai, vamos falar que chegaram lá umas 300 e poucas. Eu acho, que acha... eu acho que acaba sendo mais, porque teve uns convidados também, depois, né? Tipo, da, da patrulha e tal. É, então vou então falar que foi as, umas 500 pessoas é. que estavam lá comendo e tal. Muita gente. Então, pode ser muita gente. Eu não sei qual que é a população de Winterfell, mas. Não, e não ficaram um dia só, né? Tipo, não é só um dia de. É, acho claro que é um mês. É, acho que sim, ficaram vários dias. Não sei se um mês, mas mas ficou um bom tempo, né? Só do tempo que o Bran... Eh, Cai da torre até eles partirem Dá uns 5, 6 dias, basicamente uma semana, então é, talvez quase um, um mês, é. Foi um bom tempo. Então, tipo assim, gastou muita coisa ali e, e daí quando desmobilizou muitos cargos ele também. Você então, tipo, imagina que foi, como que né? estava, né? E tipo, o lugar tem que funcionar. Uhum. É, e o Interferro é um castelo grande. Essa, essa parte de população da, da, das crônicas é até um, um elemento que eu acho bem. Eu vago, assim, porque uh, tem, uma, uma, tem uma, um cara que fez as contas do, de quais seriam os exércitos de cada região, assim. E aí ele faz uma conta lá do, de qual que seria... Não, ele faz a conta da população de Westeros. Tá. E eu acho que ele chega num número de 60 milhões de pessoas. Só que para mim não faz sentido Nossa, nenhum. Nossa, é muita gente. É muita gente. Aí, o que, que ele faz? Ele usa os números de exércitos que vão, vão ter... E faz a porcentagem que era na, na Idade Média da, da militarização dos estados. Uhum, tá. Então você tinha tipo, tantos porcento da população na Inglaterra Medieval que era é, militarizada uhum. Ele usa esse mesmo número para Westeros. Eu acho que não faz muito sentido, porque é, não tem tantas cidades em, em Westeros, não tem tanto castelo para comportar tudo isso. Então, é, pode ser que tivesse um, esse número de vilarejos que não estão no mapa, mas é um pouco estranho, assim. Uhum. Eu acho que a população é, é menor, assim. Para mim, faria mais sentido uma população de, sei lá, 10 milhões de pessoas Sim. no máximo. Porque o Jamie vai dizer que Porto Real tem 500 mil pessoas. E é a maior cidade do reino. Uhum. Então, o reino ainda tem outras 3 ou 4 cidades grandes, mesmo que todas tenham essa, esse tamanho. Eu acho que o Interfell, como um castelo e não uma cidade, vai ter um número muito, muito, muito menor, né? Pois é, até pelo que a gente vê na série ou em mapas, assim, uhum. o tamanho dela, tipo assim, você não consegue imaginar, sei lá, mais que 15 mil pessoas ali. É, e até já é muita gente, sim. assim, sabe? Eu, eu, eu não sei, fico, ficaria mais pensando que o Interfell teria, sei lá, umas mil pessoas, duas, pois mil. Pois é, ela pode, sei lá, ter muita gente na área rural dela, né? É. que se ela abriga todas as pessoas, então sei lá, dentro da fortaleza do castelo tenha mil, cinco mil pessoas. Vai ter um momento no quinto livro que vai rolar um cerco em, em Interfell e vai ter vários grupos de pessoas em Interfell, então vai ter uns exércitos dentro de Interfell, mas aí vai dizer que o castelo está lotado. Eu acho que não chega dez mil pessoas assim. Hum. Tipo assim, o Castelo tá, assim, realmente faltando recurso já de tanta gente que tem ali dentro. Então, não sei, assim, eu... eu, eu é, eu... e daí quando você vê a proporção de Porto Real com 500 mil pra o um Inter, outras cidades, é, é muito mais reduzido. Uhum. Né? Tipo, você não consegue nem sei lá, pegar 10% de Porto Real e colocar nesses lugares. Exato, assim. Ana, faz sentido. Então, a população pra mim é bem menor, assim. Eu entendo essa conta, e o cara faz todo um cálculo lá, né? Então, não dá pra eu vir aqui só... Cagar em cima do, do estudo é. do cara, porque ele fez um estudo muito melhor do que eu tô fazendo aqui. Mas faça melhor, É, mas, mas que deixa uma sensação meio estranha de dizer que tem Cinco, 50 é. milhões de pessoas em Westras. É meio estranho, assim. Parece né? muito, parece muito. É, então, enfim, então. Você é, mas... tem alguma noção muito aleatória da população, mais ou menos ali, Europa medieval, assim? Vai ser meio que perto disso, assim, dos países, 50 milhões é. de pessoas. O cálculo dele faz sentido tanto que ele faz com base nisso, né? então, então vai ter alguns estados que vão ter esse tamanho de população mesmo. Mas bem que a Europa medieval já era bem povoada, né? tipo, é, tinha acho que as cidades bem, Sim. tipo sei lá na, na, na Itália já tinham cidades bem, bem grandes. Exato né? é. E, e, e muitos grupos é, que vão fazer intercâmbio ali muito mais do que acontece em Westeros um assim. Uhum. Eu tenho a impressão de que a Europa medieval era muito mais movimentada. É. Do, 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 do que era. Mas eu acho que não tinha censos tão elaborados no período, assim. É coisa mais posterior que foi tentar verificar da época, então já uhum. não é tão exato. Então, enfim, sei lá. Eu acho um pouco, um pouco estranha essa métrica. Mas o, o, o que importa é, Porto Real ficou realmente bem lotada e muita gente... Um, uma, uma, uma nuvem de gafanhotos, né? De gente comendo e gastando, recu né, é, de gastando recurso e... E não, falou que eles vieram com... Com muita saúde, É, né? com fome, né? <laughs> com fome. E é, ainda mais, né? A galera acompanhando o rei, né? Então, o súdito está acompanhando o rei. E o rei Robert tem fome, então... E num caminho horroroso, é, assim, possivelmente. Depois de uma viagem longa e tal, né? Então... Enfim, eu, eu gosto bastante dessa parte, né? De, de, da logística, assim, né? Então, de colocar os intendentes. E até desse papel que a Catelyn tem, né? De ser essa pessoa que tem que gerir ali as coisas. Ou era ela, né? Agora ela vai pra... Uhum. Pra, pra Porto Real, e então, enfim. Isso não era um aqui. trabalho muito difícil, o mestre Luiz já tinha feito a pré-seleção. Ela só precisava provar. só precisava aprovar. Tipo, e principalmente ele fez a pré-seleção e falou assim, ah, eu fiz esses três, mas esse aqui... Ó. É, colocou três nomes na lista, mas um ele colocou uma estrelinha. É, assim, ó, esse aqui eu gosto mais. Isso é legal. Não, e outra coisa, acho que essa demora da Catlin de lidar com a situação é parte do problema. Porque, por exemplo, ela falou que ela não ligava pra, pro... Pro, pros cavalos, pra, pra, uhum. cavala, pro mestre dos cavalos. Mas se tivesse o mestre dos cavalos já definido, ele teria encontrado esse assassino muito antes. Porque até falam que eles foram perguntar pro Rodor, né? É. Só que ele só ficou meio. Falando pro Hodor, Que eu sou o que ele é. vai falar. Mas ele ficou meio cabisbaixo. Então, tipo. Ele nem tava prestando atenção, assim. Ele tava, tipo, lá fazendo dele, não. Num... É, ele ou ele viu assim. que tinha um cara, mas nem soube como lidar com, com aquela informação, né? É. Porque, né? Dizem que ele é simplório, né? Então. Enfim, Sim, então tem, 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 tem essa parte. Se tivesse também um cara da guarda, que não tinha sido definido, então que é definido só depois, uhum. já teria, talvez, mais gente protegendo as áreas do castelo ali para notar um estranho. Sim. Então. De certo, não colocando a culpa na coitada da nesse caso. Mas, de fato, se ela tivesse agido Faldou antes. Uma... É, teria. Não, não eram questões irrelevantes, né? Então era, era super importante que ela tivesse lidado é, com a É, dava pra ver que tudo meio largado, né? Ou, uhum. tipo, pro incêndio vai todo mundo mesmo? É, sim. Tipo, vai não vai, vai ficar totalmente desguardado o quarto do filho do. do uhum. É um pouco do estranho. Do senhor Ned Stark. Uhum. <laughs> Bom, mas acho que desse capítulo eu não tenho mais nada a falar. Algum comentário? Quanto tempo a gente já tá de live, só pra saber? Porque eu tô sentindo que hoje a gente tá bem mais... Mais longo. É que a gente ficou muito tempo no primeiro capítulo, né? Bem mais do que eu esperava. Mas são... Hum. Então tá normal. Tá normal. Né? Mais uma, uma meia horinha é, aí sim. pra... Vai dar, mas será que vai dar tempo de ver o jogo do Cruzeiro? Fica aí a, a dúvida. Mas acho que sim. Tá é 9h30 acho que dá, acho que dá. Vamos, vamos. Bom, vamos para o último capítulo, então. Sansa 1. É... Esse capítulo ele narra um momento importante para a história também, que é justamente a Sansa ali viajando pelo Tridente. É o primeiro capítulo da Sansa. A gente tinha visto ela pelos olhos da Arya, em especial, né? mas não a perspectiva dela. E basicamente, a história desse capítulo é que a Sansa e a Arya tinham sido convidadas para. É, passar um dia na casa rolante da rainha junto da Cersei e da princesa Myrcella. O, o, o que me parece horrível. Horrível, mas a Sansa estava animadíssima. Ela tenta convencer a Arya a participar, mas a Arya não quer. E a Sansa comenta que a Arya tava ne, ne, nesses dias de viagem, é, sempre saindo, né? passeando, ah, é. tava curtindo muito, a Ary tava adorando Nossa, a viagem, é. ela tava saindo, colhendo flores, né, passeando, vendo as coisas bonitas, enquanto a Sansa tava odiando, porque também tinha sido uma viagem difícil, especialmente passando pela região do gargalo. demoraram essa... demoraram uns 15 dias, né, no gargalo. Sim, essa região do gargalo, ela, ela é muito importante para o norte, porque é um pântano e é muito difícil de cruzar ele. Hum. É, então, se um exército grande vier do sul ele vai ter dificuldade de cruzar o, o Gargalo. E aí tem um castelo né, nessa região, que é o Fosso Keilin, que com poucos homens ele pode, pode defender um exército muito grande, porque justamente não tem como cercar direito esse castelo, não tem como invadir ele direito. Então ele é um, uma parte de defesa muito importante para o Norte, assim. Então a Sansa, claro, ela acha só horroroso o, o pântano ali do Gargalo, mas ele é fundamental para a história do Norte, né? Tanto que o Norte ele é... Ele é... A, a cultura do norte é dos primeiros homens, em partes por isso, porque os andalos tiveram dificuldade de invadir o norte, em partes por conta do hum, gargalo. Né? Então, tá. então, realmente é uma região muito importante ali para o pro, pro norte. É, e aí, acaba que a, nem a Sansa acaba passando o dia com a Cersei, porque chegam ali na, na, na comitiva Sir Barstan Selmi. O ousado, ou como o Rain lhe diz, o, o usado, usado que ele é velho. Uhum. E o próprio Wayne Baratheon, um dos irmãos. E nesse caso, o irmão mais novo do rei Robert Baratheon. Então eles chegam... É... E o um outro cara. Ah, também. é. E o Sir Payne também, que é assustador pra Sansa, que é o um magistrado do rei. É o cara que é. executa as pessoas pro rei. Ah, tá. quanto no norte, os primeiros homens, hum. aquele que dá a sentença brande a espada. Na cultura andala, né? É mais como um ter magistrados, que vai ser aquela pessoa que vai executar ali uhum, os, uhum. Os, os criminosos, os culpados e tudo mais. E Tem, tem um outro nome para essa função que eu não tô lembrando: Carrasco? Carrasco. Talvez. Carrasco. É, Carrasco, é, Carrasco, Carrasco. Esse o Carrasco do rei. E é aqui que usa que o termo magistrado. Eu acho que esses três tem magistrado. É, também. É mas também não não fui procurar que... para ver se está certo, ou se é tá uma adaptação. Uhum. É, mas enfim, então o, esses três chegam. De certa forma, para acompanhar a comitiva, né? É, eles foram veio que... fazer uma escolta no resto do caminho, né? É, porque eles meio que já passaram na metade, né? Eles estão mais ou menos aqui do lado dessas montanhas, né? Ou não? É, eles estão aqui, porque eles estão num ramo, né? É, eles devem estar tá no Val Rubi. Então, esse aqui é o Tridente, né? Que é o rio mais importante de Westeros. E eles estão, tipo, por aqui, assim, eu acredito. Por essa parte. Ah, o Tridente é o rio. Tridente é o rio. Ah, né? tá. Não tridente. tinha, não tinha. Não tinha sabido até então. É, a região é as terras fluviais, tem muitos rios ali, hum. mas o, o, basicamente é o tridente e as ramificações dele. Entendi. Né? Então, eles estão no, no. eles estão no Val Rubi, o Val Rubi tem esse nome porque foi no rio Tridente que o Robert. Matou o Rhaegar uhum. e é Val Rubi, porque disse que a armadura do Rhaegar tinha um dragão da Casa Targaryen todo feito de rubis. E quando o Robert esmagou o peito do Rhaegar, ele caiu no rio e os rubis caíram. E disse que as pessoas que estavam em volta pararam de lutar para tentar catar os rubis. Olha só. E aí virou o nome de Val Rubi. E eu adoro essa historinha. É, porque eu adoro ver né, o Robert macetando a Casa Targaryen. Mas enfim. É, então o, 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 eles estão nessa região. E enquanto a área tá aproveitando, a Sansa tá chateada, chegou esses cavaleiros para uhum. escoltar, então talvez para conversar ali com, com o rei por alguma questão. E a Cersei vai receber eles, já que o Robert está caçando, né, tudo que o Robert sabe fazer. E, e, e o Ned foi junto. O Ned foi junto, então a Sansa não vai poder acompanhar, então acaba que ela sai com, com o Joffrey, né. Então, okay. já que eles é, são a prometidos. A Cersei fala Joffrey... Acompanhar, acompanhar ela, sim. E aí, a gente tem um momento adolescente aqui, da Sansa, do Joffrey. O Joffrey leva vinho. Sim, ela bebe como nunca bebeu. É, mais do que deveria. E aí, eles acabam encontrando a área brincando de espadas ou treinando com o Mika, né? Uhum. Ou Mika, que é o filho do, do carniceiro. Eles dizem, mas eu acho que é o Mika, um açougueiro, né? É, acho que sim. Acho que sim. E ele deve ser carniceiro porque, como não tem refrigeração naquela época, é, ele é um mais... trabalho muito. Muito ingrato, né? Sim, um ter dor miserável, né? Uhum. E aí o Mika tá ali brigando com a área e o Joffrey resolve se exibir, né? Se fazer de machinho. Sim, já tava bebo. Uhum. Ele tenta brincar ali com eles, né? Se fazer de, de machão. Acaba que a área. Arya... Né, dá um golpe bem dado no Joffrey. A Animéria morde o Joffrey. e a área Arya... dá um golpe na cabeça dele. Sim, não, é. uma espadada de, de madeira, uma pausada. Sim, paulada, até, pausada, até, né? até porque o, o, o Joffrey quer a espada dele, de aço, de fato, ir é, para cima do Mika, que, enfim, tá com um pedaço de pau. É, e a área defende o Mika, bate no Joffrey, a Niméria morde ele e a Arya ainda joga a espada do Joffrey no rio tridente. Então assim, um momento maravilhoso da Muito área, um dos momentos mais e, esperados. E, tipo dela. assim, sendo bem sincero, o dia todo do do Joffrey da Sans tinha sido normal para crianças da no... é, adolescentes tão... da nobreza, sabe? É nada demais. Que eles né? vão, daí aí cavalga, aí vai na estalagem. Tipo assim, é meio feio cara ir na estalagem e tipo ah, só me sirvam as coisas porque eu sou eu o, rei, do, é, eu sou o futuro do rei rei. Mas tipo assim, entendível. Porque possivelmente Sim. eles faziam isso em todas as instalações. Exato. Uhum. Né? É, mas até então eu tava tipo assim... Hum. É, dois adolescentes no, no verão, no final de é, verão. É, mas né? daí nesse finalzinho que ele se mostra a sua verdadeira natureza, né? É, o que eu acho engraçado, porque até a série vai fazer algo diferente com o Joffrey, né? Com o passar do tempo, na série, na série de Game of Thrones, eles vão colocar o Joffrey como sendo mais psicopata, assim. Uhum, mais cruel. Uhum. E na verdade nos livros ele... Eu acho que ele tinha salvação, assim. Ele não. É, é, com uma criação um pouco melhor, ele poderia ter sido melhor mesmo, assim. Uhum. Ele, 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 ele teria mais salvação, assim, sabe? É, acho que fal, foi, faltou um pouco de, de, de presença dos pais, né? Especialmente do Robert, para criar melhor o Geoffrey, né? Então. Eu Acho que esse momento a gente vê isso, né? Porque ele tava tendo um bom momento com a Sansa, é, tava ele, tendo um ele é mimado, né? É. Ele, mas mas ele, ele tem esse negócio da, da. Não chega a ser crueldade, mas ele tem um negocinho ruim ali. Porque quando ele é, é atingido, né? Pela, uhum. pela área e tal. E até a, a Niméria é, morde ele uhum. né, no braço e tal. Então ele. Acho que até se machuca meio feio, assim. Sim, né? é. Uma... A gente acabou de ver um lobo rasgando a garganta, né? É então a mordida do lobo é. é Ela deve poderosa. ter maneirado, mas, tipo assim, uhum. eu acho que deu uma uma lesão exposta, assim. Que daí a Sansa vai consolar. E ele... ele cospe nela. Sim, é. É, é. Não é que ele é uma pessoa boa, ele, ele me parece um pouco um, um bully, assim, de escola, um bully, assim, de, de, de uma escola americana, assim, sabe? E egocentrista, né? Tipo assim, É, eu... sim Como mostrando que eu sou bom, quando ele tá em vulnerabilidade, ele não, não, não quer ser visto, não quer ser... Ele já ver... entra em desespero, né? É. é. inseguro também. Então, enfim, é, talvez o Geoffrey tivesse salvação, esse é, esse é o meu ponto, assim. isso é, ele... aí eu, pra mim... Não, não, não foi com a cara dele. Não eu também não mim. fui, mas... Enfim, acho que tem um pouco de diferença. Não tem salvação pode sacrificar. <laughs> Mordeu o braço dele, né? Ah, pode. Não, não. pode ir, de salvação. Não. não, e esse capítulo da Sansa, ele é. Pra mim, é, é aquilo, né, que a gente falou. Parece que os dois primeiros capítulos dos personagens ainda servem para apresentar eles. Esse é o primeiro capítulo da Sansa, apesar de já ter um acontecimento grande. Ele serve muito para apresentar a visão da Sansa do mundo, Sim. né? E o que é chatíssimo. É chatíssima. A Sansa ela vai é... ser uma personagem e... doída nesse primeiro livro. E fala que ela já tá apaixonada pelo Joffrey. Uhum. Mas ela. essa foi o primeiro momento que eles estiveram juntos, de fato, né? Mas é que é que a Sansa, claramente, ela tem uma visão totalmente fantasiosa do mundo, né? É. Ela, quando ela vai tentar convencer a Arya a, a ir pra ela o encontro com a Cersei, depois que a Arya recusa, ela fica tipo. Ai, por que, que a, a, a não podia, as coisas não podiam ser lindas e belas como são nas canções? Uhum. Então, ela tem essa visão do mundo de que as coisas deveriam ser assim, como as canções, como os momentos, uh, uh, como as histórias, né, como os romances. E não é assim, está muito longe Sim. disso. E é curioso que é, qualquer coisa que destoe dessa visão da Sansa, desse, desse mundinho perfeito que ela vive. É, ela tem medo disso, ela se assusta com isso. Então ela se incomoda muito com a área, porque a área deveria ser uma lei de comportar e não é. Mas também quando ela vê o Sir Ellen Payne, que tá junto com aqueles cavaleiros, então ela vê o Sir Barson, ela vê o Rayleigh e eles são. Cavaleiros graciosos, imponentes, Sim. e beleza, isso agrada ela. Mas quando ela vê o Sr. Eline, que tá junto com eles, faz parte desse mundo da nobreza, mas é totalmente distonante disso, ela se assusta super com ele, Sim. sem ele ter feito nada pra ela. Até demais, ela cai e chora. Uhum. Né? É, daí quando ela vê o cano de caça também, que tem um rosto com cicatriz de queimadura, também. Por quê? Porque ele faz parte desse mundo, mas ele, pra, pra sansa, ele não devia estar ali, porque uhum. ele é feio. Então, tudo que é feio pra Sansa, até fisicamente feio, é errado. É errado, é. né? E destoa desse universo dela, né? E ela tá pronta para acreditar em qualquer coisa, porque só o fato do Joffrey ter meio que ficado do lado dela, pelo mando da Cersei, mas ter ficado do lado dela quando ela tava com medo bobo ali do, do, dos dois cavaleiros, quer dizer, o cão de caça não é cavaleiro, mas do Sir Payne e do cão de caça, a, a Sansa já fica, nossa me lembrou muito essa história Sim. e ela fala do Aemon, cavaleiro de dragão que é provavelmente o maior cavaleiro da história de Westeros, que tipo assim, fez infinitamente qualquer coisa, o mínimo que que, que o Aemon, cavaleiro de dragão fez é muito mais do que qualquer coisa que o Joffrey vai fazer na vida dele. Mas ela fala, não, para ela já é a mesma coisa. Para ela já tá se cumprindo as histórias, ela já tá dentro de uma fantasia. É é é bizarro, eu não sei se é, é Nossa, demais. <laughs> e eu então, não sei se é só a criação dela que foi, tipo, é para ser assim mesmo uhum. ou tem algum, algum negocinho, assim, na cabeça dela que é demais, sabe? que tipo assim, ah, ok, a gente uhum. entende que a, a, as mulheres de Winterfell elas são criadas para serem é, donzelas e aprender as artes femininas e coisas, se portar é, como uma nobre, assim, sabe? Mas é, é que é num nível distante da realidade, sabe? E até meio estranho parece pra Winterfell que, tipo, tem essa ligação Tão forte com as coisas materiais, sabe? Ou até, tipo, sei lá, do pai que tem que ser o executor do, uhum. da sentença, sabe? Parece que tipo, é muito distoante do da realidade da família, do Stark, Mas... do norte, sabe? Mas eu acho que a Sansa é como aquela filha de uma família grande e pobre, vamos pensar na realidade, que quer muito viajar para fora, sabe? Hum. Ela é aquela que quer se livrar daquela vida. Então talvez tenha um filho que aceite a realidade. E ele vai cumprir com, com os deveres da família, vai cuidar dos irmãos. Mas vai ter aquela filha mais nova, talvez, o filho mais novo, que vai querer muito fugir dessa vida de dureza e vai querer viver nos Estados Unidos, vai querer ir para Europa a todo custo para viver uhum. o sonho, assim, sabe? Igual a menina do 90 Dias para Casar, <laughs> que a gente tava discutindo antes de começar a live, que é muita uhum, cultura. Uhum. Mas eu acho que é isso, sabe? Acho que na vida real também tem essas pessoas que. É, são super, se acham já, tipo, europeias, americanas, mesmo morando no Brasil. Porque tem esse sonho de viver essa vida uhum, é uhum. muito lúdica das histórias que vem Sim. nos filmes, nas séries. Acho que aqui, agora, a moda é mais é dorama, né? Então, acho que deve ter um monte de, de meninas adolescentes. Que queria muito casar com o a Sansa seria uma dorameira, ela é. ela viu o dorama e ela quer mudar pra Coreia para viver o sonho da vida coreana, sabe? Porque ela, é isso pra ela que é viver, assim, Sim, sabe? Tipo, de ver um descendente asiático na rua e falar, ah, você é coreano? É, de, de querer aprender a falar palavras coreanas, de, de ficar assim, de comer com pauzinho e Sim. por aí vai, sabe? Ela, ela é, e ela é totalmente, um termo que eu aprendi com a minha irmã essa semana, ela é totalmente coquete. Coquete, Quem <laughs> Sim, é. é. Frufruzinha, toda... <laughs> Só que ao mesmo tempo que a Sansa destoa muito, é, é muito plausível para o adolescente, sabe? Tipo, porque os outros, o, o, o Rob e o, o John, apesar de eles serem adolescentes, eles já estão um pouco. Eles também têm as infantilidades deles de que seriam um meninos. É, tipo o Rob. É, de tirar a espada, eu vou Ou matar até o ele, John assim. no capítulo do Tyrion que ficou bravinho. Que é, ele sim. A... Mas a a eles chorou. já estão inseridos num contexto de responsabilidade bem maior, que... Sim. Que, que, que elas, né? Sim. E, e aí os outros Starks, os outros personagens que a gente viu, a Arya, o Bran, são mais novos, né? Então, eles ainda é. são crianças. A Sansa é meio que a única adolescente adolescente que a gente tem na história. Uhum. Então, talvez por isso que ela distorce tanto, porque é um é, pouco e, e vive as emoções com o máximo de intensidade possível, sim, né? Sim, tipo, é. a ah, é, tá prometida ao Joffrey, então ele é o cavaleiro mais... O, o cavaleiro mais... brilhante. É. Talante. Nossa, toda... Ah, eu percebi o galante. E ali, O galante né? teve galante, eu, nem, eu, eu deixei passar nesse capítulo, mas com certeza teve. Galante. Teve, teve um galante. Mas eu queria notar, falar que ela achou o Rainey mais bonito. É, porque o Rainey ele é bonitão, ele é ele é muito parecido com o Robert quando era novo. Hum. Diz que eles são muito parecidos. Então o Rainey é realmente muito bem apessoado. que foi a pessoa o homem mais bonito que ela já viu? É, olha só. É, o eu Joffrey tô... da série tadinho, eles Nossa, não Ele, ele tem uma cara de, de, de achatada, ele que <laughs> fez assim, ó, Na, na cara dele, assim é... é. Uma coisa que eu que eu notei ali, uh, o nome da espada do Joffrey, que é Dente de Leão, né? Uhum. O, o que mostra o total desprezo pela casa do pai também, né? Porque tipo assim, se fosse sei lá o chifre do veado, é, ele é mais sentido a casa real. É ele é, é o filho isso. do rei, do. do parece que ele se identifica mais como Lannister do que como Baratheon. É mesmo, total, né? é total. E daí já mostrando nos capítulos anteriores que ele usa dividido, né? Uhum. Tanto o símbolo da casa do pai quanto o leão dos Lannister, né? Uhum. Mas daí tipo mostra que tipo, a, a cultura dele é de fato Lannister. Uhum. Mas, mas eu acho que isso talvez tenha um pouco de culpa do Robert também de, de não ser mais presente também, né? Se o Robert tivesse sido um pai mais presente poderia ter ter dado isso. É. Pro me dá muita impressão de que o Joffrey é totalmente criado pela Cersei, assim, né? Uhum. E não tem uma boa relação, acho que nem com os outros tios, não me parece ter muito, mas é, né, nem com, com os tios Lannisters, nem com os tios Baratheon, né? Então ele é bem criado pela Cersei, que acho que induz nele realmente esse, essa perspectiva de que ele é mais Lannister do que qualquer coisa, né? É, e o Robert parece que nem, tipo, tem essa questão, como ele tá tão enfadado do, do, do trono, do, né? do reinado dele, tipo assim... Ah, mas o herdeiro tem que continuar, sei lá, a minha tradição, ou a... o meu nome. Acho que ele nem tá ligando pra isso, Parece né? Parece que tipo... não. Ah, eu só quero morrer, pai, sei lá. <laughs> eu quero virar um vagabundo. Morrer não é. Pela estrada, eu só é. quero virar um vagabundo. É, enfim. Ele, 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 ele estaria muito bem se aparecesse, sei lá, tipo, um Buda na vida dele, né? Um Buda? Não, o contrário. Ele tinha que ser meio um Buda, né? Sei, um Siddhartha, assim, sabe? Não sei, porque o Buda me dá uma coisa muito calma pro Robert. Mas um, um Buda da violência, assim. Porque, <laughs> tipo assim, porque o Siddhartha era um príncipe que saiu. Ah, é, foi buscar a iluminação. Foi né? buscar a iluminação, sabe? Ou, ou aquela história que, tipo. Não sei, não sei de qual, qual povo que é a história do, do, do escravo, ou do servo, ou do pobre, que era. Tipo, idêntico ao que Ah, princípio. Sim, o irmão gêmeo encontrado, assim. É, se trocar, trocar, ah, trocar e É, esse troquei... era o sonho do Robert, é verdade. Era o sonho dele, mas onde que ele vai achar um homem? Ah, ele podia trocar com o Rayleigh, né? Mas bom, não, porque o Rayleigh é mais novo, né? Na é. É, verdade, não, tem... não, não é tão difícil achar um homem gordo, barbudo, cabeludo e mal cuidado. Acho que uhum. é Dá pra achar. Mas, mas, mas pensando que o Robert é ele, ele podia arranjar pra ele fugir. É mais é fácil pra ele fazer. Ele podia arranjar um jeito de ir embora. Ele tem dinheiro, ele. Ele é o rei. Hum, ele... Ah, mas... ele podia achar alguém, assim, pra, pra pagar pra ele uma passagem só de ida pra essas e pronto. É, verdade. verdade. Mas, mas é que ele tá muito acomodado também como ele, Ele tem mas, as mordomias dele. Mas, mas, mas adianto que isso vai ser uma conversa dele no futuro, assim. A gente vai entender um pouco mais sobre Robert Barafo depois. Desse lance da. De por que, que ele ainda tá ali, assim? Sim, é, do, tá. do por que, que ele é rei. Então, vai ter, vai ter. Chega de spoilers chega, chega. chega de spoilers, mas, mas enfim, é... pergunta Mas eu só ia comentar que esse capítulo ele... ele tem esse final muito impactante, mas é um capítulo longo, mas que não acontece tantas coisas. Né? Não, não, ele mostra muita coisa, mas. Uma coisa que eu notei no, no começo, é, além de, de o caminho desse ter sido horrível. Eu uhum. só penso tipo, em lama, é, sujeira. Ah, sabe o que eu que penso quando diz que, sei lá, Cersei saiu da casa rolante? Eu só consigo imaginar ela com um vestido muito longo na terra, assim. Sim, Parece sim. muito desagradável, E é. a barra toda úmida. É. Mas eu tava pensando na casa rolante que eu ainda não consegui visualizar ela. Porque acho que alguma vez que capítulo fala que ela tem três andares. Eu, eu tinha mencionado que ela tinha dois ou três andares, assim. Eu vou ver se depois eu acho uma foto que é, é uma arte da casa rolante. E daí, além disso. Não consigo imaginar porque eles passando o dia inteiro lá. Porque, tipo assim, até então eu pensava numa carruagem. Uhum. Né, carru carru carruagem, meio, sei lá, inglesa, assim, sabe? Sim. Mas daí falou também que ela não tem janelas. Eu falei, mas que que é isso? Eu, eu, eu não consigo. Eu acho que eu, eu vou chegar em casa e vou dar uma pesquisada. a gente deve ter arte de fãs, assim, sabe? Sim, é. é ontem eu tava assistindo o Shogun. E, e aí, eles, eu tava no segundo episódio, e os personagens vão fazer uma viagem. Não, terceiro episódio. Os personagens vão fazer uma viagem, e aí umas mulheres vão numa carruagem, que é uma espécie de liteira. Que é, as pessoas têm que carregar assim. Tá. E eu também achei bem engraçado, assim, porque ela parece que ela tem... Ela fecha aqui dos lados, também parece que vira um caixão, assim. Então, não sei, assim, talvez uma coisa meio comum não ter janela. Talvez por segurança. Não entendo. Aí, aí o espaço é da, é, da é. janela é uma espécie de... Como é que As coisas anti-mosquito, assim, contém na janela? Tela. Uma tela, assim, é. Talvez seja isso, não tem janelas, mas tem uma tela. Nossa, eu já, evitar eu já fiquei mosquito, imaginando... Fecha. Tipo, acabou de ficar uma temporada no norte. Uhum. Passou ali pelo... Pelo gargalo. Pelo gargalo. Deve estar tá um cheiro de mofo. <laughs> Deve estar tá nojento. Deve estar né? tá nojento, cheio de barro é. e mofo e má iluminada. Mas, mas talvez seja por isso que a comitiva é tão grande, né? Deve ter um monte de servo que tá ali pra, sei lá, limpar. Tá? É, com certeza. É que nos nossos padrões de 2024. É, tem isso. Já também. é um absurdo, né? Mas, mas dá mas a entender que a sansa tá sempre limpinha e que a área que tá, tá suja, tipo, é, lhambar, é, a né? área deve estar tipo, embarreada todo dia, Sim. suja. Não, e o Ned deve estar, tipo assim, tá nem aí, né? Ele tá, provavelmente, pela primeira vez na vida dele, tá tendo que cuidar das duas filhas dele, uma adolescente, <laughs> e ainda tem que lidar com o Robert, que é outro adolescente. Deve, deve estar num humor maravilhoso. Nossa, ele deve tá, estar deve tá de cara. Mas dá pra se compadecer com o Stark também. Nossa, que tá. total, é, total. Ninguém o tá Próximo da dele, eu tô ansioso, em... Mim. Sim, é. E porque a área foge, né? Depois de, de bater no Geoffrey. Hum, é verdade. Ela pica mula, então o capítulo já vai ter relação com isso. É, perguntas? Questions. Marcos falou que no primeiro livro a Sansa parece mais sangue do que Stark. Sim. Até tem um Minha barriga tá fazendo muitos barulhos. Até tem um momento que a, a Sansa. <laughs> Meio ridículo até. Porque a Sansa cai no chão ali e ela fala, não, porque eu sou uma Stark de um eu ah, posso ter é. medo. Mas minha filha, você tá muito bobinha pra ser uma Stark é, de Winterfell. Tipo, não é como se estivesse na frente de um... De um, um outro é, de um outro, é. Você tá vendo só os cavaleiros do rei que estão ali pra proteger você. Você, é, exato. Então, tipo, ai, ai, ele é muito feio. Ai, meu Não, Deus Não, mas eu tenho medo. que ser forte. Ah, é meio ridículo. Ah, uma coisa que. Antes da próxima pergunta, que eu, é, eu tava ouvindo hoje, eu li, eu mas tava ouvindo hoje pra absorver mais coisas. Uhum. E daí eu gosto de pesquisar os personagens pra lembrar, às vezes, como é na série. E daí eu fui ver o Sr. Barston e ele é bem paia na série, né? Eu não lembrava dele, assim, tipo... Ele tem uma, uma aparência de velhinho tosco. Porque, tipo, assim... Porque, tipo, eu fui ver... Eu pesquisei pelo nome, daí aparece muito na série, daí aparece algumas artes. E, putz, as artes são incríveis, que ele é, tipo, um, tem um cabelão, assim, uma barbona branca, sabe? É. E daí eu já vi alguns, é, tipo, alguns comentários, assim, como menosprezaram ele na série, mas não sei se não, na você... série ele é bem menosprezado, sim. Não lembro. E, e assim, para mim, na minha humilde opinião, o Sir Barsoom Selmy é o maior cavaleiro da história de Westeros. Ele é o que tem mais feitos narrados, assim, feitos épicos. Uhum. Ele é o cara, assim. O George R. Martin diz, e daí é o George Martin, é o chefe falando. É o homem. É o homem falando que é o Sir Arthur Dane, é, que era a espada da manhã que eu acho que o Ned já tem, já citou ele em algum momento ou o Bran. Foi o Bran é, nunca... que estava só comentando isso sobre é. Depois o Ned vai falar assim. mais sobre o Arthur Dane. É, e então, enfim, o George Martin disse que é ele o maior cavaleiro de todos. Só que o George Martin simplesmente esqueceu de narrar feitos do Arthur Dane. Então ele disse assim: "Ah, ele é o maior cavaleiro", mas por quê? Confia. Ah, confia em mim. Confia. Só que o Mr. Barry ele narrou muito mais coisas, entendeu? Então, tipo, para mim fica muito claro que dos que fazem sentido nada né quem sou eu para dizer alguma coisa de George R. R. Martin, mas dos que fazem sentido no texto é o Sir Barista é, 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 é o principal assim é o cara então ele realmente é muito imponente na série assim ficou é. bem, bem coitado e o Ilan Ilan Payne né Ilan Payne é, na série ele é bem normal também não causa nenhum espanto, nenhum, nenhum, assim. nenhum espanto é. Que, que ele é careca cabeludo, tem a cara tudo zoado. O careca cabeludo é um calvo, né? É isso que assustou a Sansa. Meu é. Deus, um calvo. Meu Deus, um calvo. Mas Mas é aquele só que, você tipo, tem que entender Deus... que todos os homens correm esse risco. Sim. <risos> Sim. <risos> o Bernardo ficou sensível, eu Sim. também. Próxima também. Pergunta. É, é o futuro. É. É o futuro. Ba barriga e calvície é o futuro, é o fim de todo mundo. Os homem. homens felizes, né? Os homens bem-vividos terão barriga e calvície. Amém. Sinal de felicidade dos homens. Minha esposa também tá feliz com esse comentário. Mas enfim, continue. É, outro comentário do Guilherme falando que todos os filhos de Stark têm um nível de idealismo grande, só que os das são chatos. É. Hum. é. Não sei, não sei a área, talvez. E o Bebê Rico também não. O que, que o Bebé Rico quer? A mãe dele. <laughs> a mãe dele. É idealiza <laughs> a mãe, né? Que realmente não corresponde é, nesse é. momento. Ah, é. mas ou da área, né? Tipo, ser, ser que ela é mesmo, né? Eu não sei se é um idealismo, a área parece que só quer ser ela mesma, assim. Mas eu, eu, eu concordo que o. Eu, eu não sei, também não, não sei se eu vejo isso no Rob, porque ele não tem ponto de vista, né? É, mas eu acho que a, o, o John é igualmente idealista, igual a Sansa, realmente. E a partir do segundo livro eles vão ficar bem menos. A Sansa vai melhorar muito no segundo livro. Ela muda completamente. Especa. Uma personagem totalmente diferente, assim. Ela ainda vai ter os problemas dela, mas ela muda bastante, assim, hum. é, o tom dos capítulos dela até. Só que eu concordo, o John, por exemplo, é tão idealista quanto a Sansa, só que os da Sansa. É insuportável, pelo amor de Deus. É difícil. É difícil, é difícil. É muito Muito qualquer. Eu não lembro de nenhum capítulo da, desse primeiro livro da Sansa que, que eu. Que, que tipo, ai, ah, que legal. É, não, são todos insuportáveis. E tipo. o que acontece de legal é coisas é, contra o Drop. É, né? sim. Não, nem, nem nada é. relacionado a, a Sansa. Não, tipo, nem, sai daí. E nem pra escolher o um Crush legal, né? Tipo, é mais babaca. Ou, ou, tipo, eu pensei que, tipo assim, ela viu o Randy. Uhum. Nossa, homem mais bonito. Ah, vai dar em cima dele, não sei o quê, vai deixar o Joffrey de lado. Não, Na você tem 12 anos, ela é muito inocente. Mas, mas uma coisa que eu acho que vale a pena comentar é que eu acho que isso também faz parte de um ah, de, um, de uma coisa legal do George R. Martin como escritor. A gente falou sobre as diferenças de um homem escrever de uma mulher escrever na última live porque não acho que isso é uma qualidade de George R. R. Martin, ele vai colocar muitos perfis de mulheres diferentes na história dele. Entendi. A Ketan é a mãe, mas também extremamente determinada. A Sansa essa adolescente mais bobinha, penso que também vai endurecer a Arya, a menina rebelde que todo mundo gosta muito mais porque não é tão é... Elitizada, uhum. mas também vai ter a Brienne, que é uma cavaleira, vai ter a Daenerys, que né, é super líder, Cersei, vai ter a como... Cersei, que né, vai ser conspiradora, maquiavélica, vai ter muitos perfis de mulheres diferentes uhum, dentro das sim. crônicas. Acho que isso é, um, é uma característica boa do George R. R. Martin. Assim. E eu digo de mulheres que também, os homens também vão ser bem diferentes entre si, mas de um modo geral a gente já está acostumado a ver Sinto, vários personagens sim. masculinos diferentes, as personagens femininas que tendem a ser mais simplificadas nessas histórias. E aqui não, aqui a gente vai ter ocupar os mesmos papéis assim. Né? É, eu sempre ocupo os mesmos papéis. Aqui não, aqui a gente vai ter uma boa variedade e tudo muito bem equilibrado, assim. Ah, ah, tem gente que eu vi um comentário no, no vídeo esses dias que ai, não gosta, o cara não falou que não gostava da Danelles porque ela não lutava. Tipo, meu amigo, que mundo que tu vive? Tipo, a mesma coisa de dizer, ai, ah, eu não gosto do Tyrion porque ele não luta. Nele é, não, não, não faz parte do, do, da, da, do que faz nem sentido, sentido para ele. Sentido, é. É. E as mulheres desse reino também não. Tem algumas exceções, como a Arya Brienne, que a gente vai ver. Mas, no geral, via de regra, não é o papel das mulheres nesse universo lutar. Então, não uhum. tem que você julgar a Daenerys por isso. É tipo aquele famoso ditado de julgar um peixe pela habilidade de subir em árvore. Uhum. A Daenerys tem várias outras qualidades. Então, não faz sentido nenhum, né? E, e acho que ela nem precisa, Não, né? não. não Pegar em armas não. ela mesma. Ela vai ser uma ótima estrategista, ela vai participar, assim como a Kathleen e tudo mais, então não faz sentido nenhum. É, a Isa Fê, membro do canal. Uhum. Oi, Isa Fê. É, perguntou: será que o Martha que fazer um paralelo com o Robert versus o Heidegger é, e a Arya versus o Joffrey? Porque. Foi o rubi do Príncipe no Rio e agora a espada do Príncipe no Rio no mesmo lugar. Não sei. Não sei é. se é um paralelo. Mas ambas as cenas eu gosto muito. Não sei se foi essa intenção é. paralela, acho que o contexto é muito diferente, assim. E, e não faz sentido. Eu acho, acho que o Reager era um grande cavaleiro diferente do, do Joffrey. É. E o Robert também muito maior, mas. Mas acho que colocou o Joffrey no lugar dele, assim. Porque antes ele mostra, ele fala pra Sansa, né? Ah, foi aqui que meu pai matou o Raver, hum, uhum. não sei o quê. Tipo, meio que se achando por tabela, assim, né? E a área vai lá e põe o Joffrey no lugar dele. Então, Sim. enfim, acho que... uma paulada na cabeça e é... uma mordida no braço. Sim, então botou ele no lugar dele. Então, sei lá, mas... Acho que talvez não tenha essa relação tão direta, mas... Ambas as cenas me deixam feliz. Rafael, fico me perguntando se o Robert tivesse de fato filhos legítimos, eles teriam de ter que nos matar? Que? Ele, seria um de que? Final, ele é de qualquer forma? Sim. Porque o Robert não faz ideia que os filhos dele são legítimos. É, então, é. <laughs> ter sido pai ausente do mesmo jeito. Com certeza. O problema estava tá mais nele, é, né? Do filho. Mais nele, menos na, na legitimidade dos filhos. Dos filhos. Ah, eu queria ver, o, eu lembro que o Ronex tinha mandado um superchat e a gente não leu ele aqui. Eu lá tava, no começo. Lá, no começo. Ah, vai lá, vai lá, vai lá. Isso, melhores, melhores e piores momentos. Vai começar, né? semana passada eu fiz. Olha, essa você é maldosa. Cara, não sei. Hum, melhor momento, vamos lá. Acho que o melhor momento pra mim é aquela parte do conselho ali da Kathleen. Uhum. Adoro esse tom conspirador ali que tem, dela decidindo ir para Porto Real e, e fazendo o Robin entender a questão do, do, né, do que provavelmente foram os Lannisters. Gosto muito dessa parte. Eu, uma, um detalhe que eu gosto também é que diz que a, a Kathleen quando ela segura a adaga, né, ela sente corte até o osso, assim. Ah, né? Sim. E eu acho muito legal. É que ela deve ter segurado assim, né? É, exato. E, e cortou até o osso. E... Eu, eu, eu vou dizer, eu acho foda. Eu gosto da Kathleen, e esse é um dos motivos, assim. De... Ela pegou a d'água com a mão pra proteger pegou. o filho, sabe? E, e lutou contra ele, o cara ali, totalmente determinado a vencer. Então, acho que é um momento muito bom da Kathleen, gosto dela nesse, nesse momento. E de momento ruim. Ah, o Joffrey, né? Insuportável. Mas eu vou mais pra Sansa. Ah, também tenho. Ah, a Sansa com, com, com seus momentos de Se você choro. Um Com seus momentos de choro, momento de. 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 de, de... De ficar assim, ai meu Deus do céu, ele é tão feio, isso me dá medo. Ah, não... É difícil, é difícil de lidar. É, o mundo tem mais problemas, assim do que, Sim, do que é. esses, assim, né? com medo de Elen de Payne. É a coisa mais discutida nos Sim. bares em Chique Chique, Bahia. <laughs> é. Ah, cara, é sempre muito. É que... Acho que sempre é muito parecido, <laughs> né? É difícil, é difícil. Não, escolhe outro, escolhe outro. Mas assim, ó, você, você citou, com o melhor momento, o, o, o pequeníssimo conselho da uhum. da, da Kate. Uhum. Eu gosto da cena da, da batalha dela com o ah, justo, com um assassino, uhum. com o um matador de aluguel. Sim. Eu acho que é uma cena. Eu tava. Eu tava ansioso por uma cena mais intensa, mais intensa assim, e essa cena foi legal. É... Eu até anotei que eu esqueci de falar, eu acho que talvez essa foi a primeira cena de quebra de expectativa, talvez. Talvez. Tipo, é. de, mais, de mais intensidade, assim, Sim, sabe? É. Ninguém esperava, né, que o cara tivesse ali é. né, no momento. E foi conseguir ferir ela, sabe? E, e aí o lobo chega do nada. É, né? então eu acho que foi um, foi um momento bem legal, assim, bem show. Inclusive, eu adoro quando, quando diz que o lobo rasga a garganta do cara, ele fala como chuva quente no rosto da Kathleen um momento meio agora sim de violência, mas de alívio, que é. o cara morreu, enfim, eu gosto desse contraste. Uhum, uhum. E, e daí momento ruim, daí o Joffrey sendo, sendo babaca. Sendo é o já... é, babaquinha. E sendo um babaca só porque o, o Pia era um, um plebeu. Sim, é, tem isso. Né? Não, e, e, e imagina que merda, ele desafiou por um duelo. Uhum. Ele tava com uma espada Sim. de verdade, eu tava com uma espada de madeira. Ele, tinha, ele tem treinamento militar. Uhum. Um o outro. filho do açougueiro não. Não, ele tem o que ele vê nas ruas. E olha lá. É. Então, tipo assim, ele ia é extracional o menino, assim, sabe? Tipo, Sim. Ia... Não, e mesmo que o menino vencesse, se o menino batesse no, no príncipe. Não, é. não pode, é. né? Não pode bater no príncipe. Então... Não, ele ia, no mínimo, apanhar muito. Sim, não tinha nenhuma solução ali pra ele, né? E, e ele sabe disso, ele sabe que ele tem. Ele fez isso porque ele tinha vantagem. Uhum. Sabe? Então não, não, não é nem. É, tipo assim, uma, uma batalha justa, assim, sabe? Ou algo que ele tem um 50-50 um ali, sabe? Uhum. É porque ele tem, ele sabe que é uma posição de poder dele, que ele pode abusar e tal, e nada vai acontecer de ruim. Sim. Né? Sorte que tem, né? Tem consequências, né? Mas, Mas a saber. área não quis saber Não quis saber, das posições, dos cargos. Uhum. Deu-lhe paulada mesmo. Ponto pra área. Pode. Ah. É ele que, apesar de Marte deixar tanta coisa em aberto, nada me tira da cabeça que foi o Joffrey. No caso, a live ainda não tinha começado, mas ele estava respondendo a Olha só. Ah, olha só. Então, olha, de dente aí. Mas sim, né? Acho que esse é um, é um ponto, né? O Joffrey tem. É, é meio que o principal suspeito, mas também é, é fraco as. Pois é, não sei. É, eu, eu, conta... eu ainda não fui convencido. Assim, é, eu né? também não sou 100% convencido. Eu, eu sempre trago isso, que é a principal teoria, mas parece que falta algo, falta alguma coisa se encaixar. E, e é foda, porque a gente não não, não, tem, vai uma, saber. É, não tem uma perspectiva assim, da gente descobrir isso. Assim. Pelo menos não, não no primeiro momento. Tem que ver o que, que, o que, que vai vir aí dos ventos do inverno. É, mas daí, se, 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 se vir alguma coisa, provavelmente vai ser um, algo muito maior que tudo, né? Porque, tipo, até onde eu sei, sei lá, os personagens relevantes já não mudaram muito, assim, pra tipo, isso ser uma preocupação, né? É, é que tem o que você mesmo trouxe, né? As visões do Bran, né? Ele pode ter uma visão que revele para ele quem que tentou mandar matar ele. Uhum. Mas não consigo ver isso sendo relevante para ele ver, sabe? Então, talvez seja uma questão em aberto pra sempre que é uma tristeza. Por isso, teve várias pessoas que falou, falaram que ah, agora nem é mais relevante essa questão, então prometi, não vai ter problema. É, o cenário mudou tanto que talvez não importe mais. Tem um comentário do Wallace, um membro, um membro de comentário. Sim, é lá o Wallace. Que, quando você estava você falando sobre escolher seu time da NFL, ele falou assim: não acredito, até a barbinha é igual a do marketing sim a barriguinha também tá ficando igual a do Mark tá fazendo tá. Tá ah, passos tá fazendo essa mescla em é, momento falta eu comprar uma boina e o narizinho dele é mais gordinho também assim. sim mas mas eu, eu consigo chegar lá já vi uma foto de George R. Martin mais novo dá pra chegar dá pra chegar uma assim, bem nerdolinha assim, eu eu já vi eu vi né? essa Ele é foto bem tá? assim. nossa era muito era muito. isso é enfim dá para chegar lá dá para chegar lá é, o vos... Você acha que o, se o Robert tivesse casado com a Liana, ele teria um bom esposo pra ela? Ou ele teria enjoado dela e. Né? Ele teria enjoado dela e ido procurar outras mulheres, certeza. Acho que o Robert é muito apaixonado pela ideia que ele tinha da Liana. Mas a gente tem, acho que, um momento da história em que alguém. Acho que o próprio. Talvez o próprio Ned, ou enfim, não lembro quem. É, que a Liana fala que o Robert. Ele, ele já tinha um filho bastardo quando ele era prometido para ela. Então. É. Que ele não seria um bom marido. Que logo ele. É, e até descansava. quando. No, no, na semana passada, quando ele tá conversando com o Ned e, e fala, né, que queria viver a vida de vagabundagem. Uhum. E daí o, o Ned fala, assim, ele, o Raworth não mostra nenhum. Nenhuma moralidade quanto a, quanto a isso, sabe? É, nenhum senso de dever, É, assim, nem, nem quando, tipo. O Ned fala da, que, o respeito pela Kate, então ele, o Robert nem comenta, tipo, é, se eu, se eu pelo menos tivesse a, a uma esposa uma que eu amasse, é. não, não, acho que não é. Não, assim. a, e a Sheliana já sabia disso, ele já tinha filhos bastardos antes, quando era prometido pra ela. E enfim, eu acho que o Robert é como se fosse, pra, parece uma, uma espécie de criança. Sabe a criança que tem brinquedo, que nunca brinca? E aí, quando tomam dela, ela, de repente, virou o brinquedo favorito dela. É meio isso, assim, sabe? Acho que ele tem mais raiva de ter tomado a Liana dele do que, de fato, porque ele amava tanto ela. Eles nem tinham uma relação próxima, para ser sincero. Uhum. Eles se conheciam, mas não, até onde a gente sabe, não, não era um relacionamento assim. Nossa, eles cresceram juntos. Ned né? cresceu junto com o Robert, mas com a Liana. Então, acho que ele achava a Liana bonita, tinha interesse nela, sincero, mas. É, pelo contexto fez ele sentir tanto. Né? É, sim, foi pelo contexto, assim, do que foi tirado dele, né? Mas não porque ele realmente iria amar ela para toda a vida. Acho que ele mais mente para si mesmo do que qualquer outra coisa. Uhum. Complexo esse nosso Robert Barafio. Sim. É. Complexo, mas um homem simplório, né? É, eu queria poucas sim, coisas. Sou uma espada, sou um vagabundo? Sem o um reinado, é. mas sem as, as obrigações do um reinado. Que, quem, quem não queria, né? Ser rei sem, sem precisar se preocupar com nada. Mas acho que é isso, né? Nós é fomos isso. bem longos hoje. Espero que tenha dado tempo de ver o jogo do Cruzeiro, ou quase isso. É... O do Palmeiras, não era? Cruzeiro. Cruzeiro. cruzeiro? cruzeiro. É, então... é, acho que o Palmeiras jogou ontem, olha isso eu sei. É... Mas enfim, é... então estaremos aqui na nossa. Na próxima quinta-feira? Estaremos, estaremos. estaremos. Capítulos. Ei, fale, pode falar. Caraca, o Tiram ganhou de capítulo favorito com 59 forçados. Caralho, o um ganhou... O pessoal tem hate na Kathleen, eu falo pra vocês. Olha só. A Kathleen foi em segundo com 29 e a Santa com 10. É, mas ó. Nossa, o Tiro em primeiro pra mim Pra mim, é uma surpresa. O cabelo do Tiro é bom, a gente foi falando dele aqui. Fomos Foi, mas tipo, não é um capítulo uau, assim. É, pra mim o da Catlin realmente é muito melhor. Tem uma Deus conspiração, um é. mistério, uma intrigas, assassinatos. Ou então que votassem do, do da Sansa pelo. Pelo Paulo, Joffrey, ele levou. É, enfim. Mas é que é o Tyrion e uh, o John, sim. né? É o favorito da galera, né? Tyrion, e John e Donets. Não, tipo, é meu personagem preferido também, o Tyrion nesse momento. O Tyrion e o Ned. Uhum. São meus preferidos. Legal. Mas mas eu reconheço. Mas é que você tá pensando é. racionalmente, você tá. Profissional agora. Ah, eu tô profissional. As pessoas estão votando com o coração. Ah, tá. Entendeu? Ah, é isso. Elas estão. Elas já, elas já veem a história como um todo e já... É, elas estão votando com com o coração. Entendi. Eu, eu... Alguém falou isso no começo, quando o Tigram tava muito na frente, a falando que tava votando. Por fanboy. Por fandom. É, Por fandom, né? é. é. São Mas... científicos, são análises científicas. E ó, os próximos capítulos, acho que vai. Eu acho que vai vir o é Um, um de. O próximo é, um... é o Edard. Depois. E de... Faz tempo que não vem a Daenerys, né? Eu acho que vai vir um Daenerys. o ah, livro aqui. Ah, é verdade. Mas é que ele não tem índice. Não tem, é, eu vou ter que folhear. Eu... Eu... A suma tinha uma. A suma tinha uma função. Mas eu tenho aqui, eu tenho aqui um site que tem um índice. Que a gente trabalha com isso, a gente pega os. Uma Já seis. sabe os... Capítulo qual? 16. Capítulo 16. É, Eddard 3, Bran 2 e Catelyn 4. Bran 2 é interessante. Bran 2. Parece que tem tá coma. Vai ter um Bran 2. Eu sei e qual e capítulo aí? é esse. Vai ser bom. Acho que vai ser um bom capítulo. I ia, ser ia ser incrível. Mas <laughs> ia, ser ia ser muito é, desconstrutivismo <laughs> do Sim, Jorge não, não Mas vai, vai ser bom sapetos. E qual que é a última? Kathleen, Kathleen 4. Ok. É, vai, vai, vai ser intenso. Vai pronto. ser intenso. Vamos ver a Kathleen se ela vai chegar em Porto Real ou não. Teremos três horas de. Mas é, espero que não. Vai ser longo Duas horas. <laughs> Duas horas. <laughs> Mas é isso, pessoal. Obrigado muito por bom. acompanharem aqui. Nos vemos aí no próximo. É... Na próxima semana. E, claro, obrigado, Gustavo e Beraldo, por participar aqui da nossa live. Muito bom. Deixar seu, Muito bom. aí o seu jabá de todas as quintas, né? Do seu canal. Sim, sempre lembrando que também sou um youtuber, né? Somos, somos dois youtubers Sim. aqui, mas o meu é um baby-canal, um bebê-canal. Baby um bebê é, o Beraldo anda um canal de walking tour focado em exploração urbana, experiência urbana, né? Com foco aqui nas ruas de Curitiba uhum. também. E futuramente, quem sabe, do mundo. E chegando quase em mil inscritos. Né? Quase, quase. Estamos quase em 900. Acho que está 895. Olha só. Acho que mais umas duas semanas a gente chega em mil inscritos. Quem será o inscrito 900? E o quem vai ser eu vou ficar muito feliz. Vai ser abençoado. Vai ser abençoado. Eu abençoe. Será bem-vindo nas coisas curitibanas para todo sempre. Exato, exato. E não se esqueça que você pode ser um apoiador do canal, tanto aí do, né, dos membros do YouTube quanto lá no Apoia, se tem vantagens exclusivas, lá no Apoia, a gente tá fazendo sorteios mensais, então, Vale muito a pena, tem o nosso grupo do WhatsApp que está sempre bombando com discussões maravilhosas. Essa e... semana estava agitada. Estava né? sempre agitada essa semana e vai bombar mais quando chegar a House of the Dragon, né? Então, uh -huh. recomendo a todos vocês se tornarem apoiadores para participar. Eu vou ficar muito feliz. É, dá para falar que eu acho que todos os membros sabem que eles podem mandar superchat como membros, sem precisar. Ah, é. é. Eu acho que os membros podem mandar, os membros aqui do canal podem mandar. O superchat é, no, no chat da live com membros para destacar o comentário de vocês. Não sei se é ilimitado, mas tem essa opção. Então, fiquem atentos aí na próxima live. E é isso. Ah, e ó, última chamada, hein? Quem ficou aqui até o final. Tem. Dumi... O vídeo de domingo vai ser um, li... um vídeo de perguntas e respostas. Então, na aba comunidade tem lá o post para você fazer a pergunta, caso você ainda não tenha feito. Já deve ter umas 200 perguntas lá, vou ter que selecionar algumas, mas é a sua chance aí de ter uma dúvida sobre as crônicas ou uma ideia sobre as crônicas respondida aí. Sobre vida pessoal não pode. Ah, não. Não sou tão interessante assim. Dá para mandar o quê? Pode mandar valeu, pode mandar valeu. A gente faz esse esforço. <laughs> Se quiser mandar valeu, eu, eu leio com amor e, e aceito e, e coloco no vídeo mais. obrigatoriamente. <laughs> Mas é isso, pessoal. Obrigado por assistirem. Vejo vocês na próxima quinta. Vejo vocês no vídeo de amanhã que vai sair. Spoiler sobre Cavaleiro Sete Reinos. Então fiquem ligados. E é isso. Valeu, falou. Até mais. E até mais.